Tá ligado aquele dia que você pensa, caralho, eu nunca vou jogar isso com uma pessoa vendo? Só pelo ódio que você tem àquela mídia. Ele chegou, crianças. Ele chegou. Mas tem que falar uma parada. A música desse jogo é, ó, muito boa. Quase tão boa quanto Zona do Next. Christian, vai se fuder. Para com isso. Vai, seus putos. Como é que vocês estão, senhor Marquito, senhor Dandinito, senhor Cristianito, senhor Granitos e o senhor Taizitos e o Bruxitos também? Marquito também, que eu acho que não falei. Como é que vocês estão, cara? Qual é a boa, gente? Hoje, pra começar, o que eu chamo da minha antítese. Isso daqui, negada. Vamos lá, sentem aí, vamos. Peguem o seu livro, abra na página 420. Vamos começar a aula hoje, uma aula importante, sobre o artigo jacaré. É um artigo que detalha muito a nossa história como ser humano. Foi nesse jogo em que uma coisa. Um evento triste aconteceu na Falco, cara. Eu chamo de podestilização das séries da Falco. Sem brincadeira agora. Isso daqui foi a tentativa de transportar o que fez Cold Steel popular para outros nomes da Falcon. YS também no 9 e no 8, mas é bem menos coisa. O foda é o seguinte. Isso aqui não deu certo, tá? Ele não é um jogo podre. O gameplay é muito bom. Só que o resto não. Não esqueça do 10, cala a boca. Eu não vou falar mal do 10 ainda, Christian. Calma, eu tenho que falar. Eu não falei as notícias do dia ainda. Espere. Por favor. Mas. Esse jogo é Cold Steel. É Cold Steel e Persona juntos, tá ligado? E. Kelvin, meu Deus. Como é que tu tá, cara? Gnock também, como é que vocês estão? Vocês realmente queriam ver esse jogo, né, cara? Isso me assusta um pouco. Buba desse jogo, cara, tem um iPhone de boa qualidade. Essa daí é sem graça pra caralho, tá ligado? Mas tem umas legais. Gameplay é extensão bom, sim, exatamente. A história e os personagens são horríveis. E o jogo não é feio não, tá? Ele roda numa engine modificada do YS7. E depois evoluiu pra do 8 e tudo mais, né? Mas o jogo é legal. A engine é muito foda. E o que eles conseguiram fazer com essa engine é incrível, tá ligado? Pena que o texto é uma merda. Gedok, a série chamada Xanadu é uma das primeiras séries da Falcon. Ela e Legend of Hero é o que fez a core da empresa. Daí depois veio YS, Zua e por aí vai, né? A foda é, a série Xanadu, assim como a série Legend of Hero, nunca teve uma personalidade muito sólida. Cada jogo era bem diferente um do outro. Quando chegou Xanadu morreu em Xanadu Next. Foi a última tentativa da Falcon tentar fazer o jogo bater no projeto XYZ, né? Que era Zwai, Xanadu e Is. Zwai morreu, Xanadu morreu e Is continua vivo. Depois disso,
Eles tentaram fazer isso, que é Toca o Xanadu EX. Né? Toca o Xanadu só, esquece o EX, é da versão de PC melhorada. O que que faz uma série Xanadu sem Xanadu? Nada. Xanadu é super estranho. Tem tudo, tem dungeon crawler, tem jogo de point click, tem jogo de puzzle, tem jogo de olho do meu cu, tem jogo de tudo na série Xanadu. Xanadu é moda caralho, tá ligado? Aí eles fizeram isso, né? Y morreu também? Não. Y está vivo ainda. A base de suporte, mas está vivo. Tá reclamando de boca cheia? Não, cara, eu acabei de engolir minha pipoca já. Hoje eu vim preparado, eu peguei pipoca pra aliviar os nervos, tá ligado? O cocô, ó. Ouve o pé, brabo. Ouve o pé. Mas, Xanadu é Warhammer? É, mas a treta, ô Marcos, é que Xanadu nunca foi uma série, digamos assim, tá ligado? Nunca teve uma sequência nem porra nenhuma. Xanadu era mais um título que eles usavam. Legend of Heroes também era assim. A partir da trilogia de Gagave, que aí mudou. Tem a trilogia de Gagave, aí tem a trilogia de Trails, aí depois tem Cold Steel, que ficou uma merda. E por aí vai, tá ligado? Mas essa é a treta. Eu, se eu não me engano, Dinosaur, a primeira versão, saiu com o nome de Xanadu também. Senhor Patito, como é que tu tá, meu amiguito? Mas a treta, tipo, como é que eu vou dizer? Deixa eu ver o porquê que eu odeio esse jogo. Ah, e ele era da época da Axis ainda, não era a Niz America, que era dona da franquia, tá ligado? Pra traduzir, claro. Eu ainda tenho umas vírgulas. Talvez eu até ousaria dizer que eu preferia a tempo da Axis. Axis, foda-se, como é que fala? Só que eu não sei. Cara, Kelvin, deve ter alguma coisa de Xanadu que parece com isso. Você não tem noção como Xanadu era selvagem. Hello, we shall lose guy. Olha aqui, ó, Pato. Quando você me ganha no Gano, você fala comigo, velho. Tu vai tomar no teu cu aí, seu puto. Cara, bruxo, eu queria muito mandar você a merda. Você não tá errado, não, amigão. Você não tá errado, não, cara. Mas... vocês lembram que uma coisa que eu falo de Cold Steel é que ele tem diálogo pra caralho, diálogo inútil e chato? Olha, Cris, tu vai tomar no teu cu também, seu Zé Buceto. Não, tu não pode porra nenhuma, não tá gravado, não tem prova, vai se fuder. Tá vendo eu falando? Ah, é. Lembra que eu falo que Cold Steel tem uma quantidade absurda de texto fluff? Esse jogo é exatamente isso. E o pior de tudo, ele tenta ser persona com a negócio de sociedade, os laços entre as pessoas, tá ligado? Eu já acho que em Persona já não funciona tão bem, a maioria das vezes. Aqui é pior ainda. Porque a Falcon, ela faz uma coisa muito bem. World building. O world building que ela faz é uma delícia. Os mundos que ela cria são muito legais. O mundo de Dinosaur, cheio de cultura asteca. O mundo da trilogia de Gargave, de fantasia, YS, que misturou tecnologia, fantasia. E até mesmo o mundo de Cold Steel, que é a revolução industrial, é incrível. Só que vamos falar a verdade, cara. Aqui não. Eles não fazem personagens muito bons. Eu gostei. Hugo. Primeiro, obrigado, seu filho da puta. Segundo, vai se fuder. A culpa não é minha. Esses merda que querem que eu jogue isso. Eu fiz uma votação justa. Eu arrastei esse jogo. Eu joguei todos os Xanadus que eu queria jogar na Falcon Atom. Eu deixei ele lá na casa do caralho, tá ligado? Eu tava até tentando em não jogar essa porra. Só que eu tenho que ser justo. Falcon Atom inclui jogos da Falcon. E essa merda é da Falcon. Então é aquilo, mano. Quem tá no inferno, senta no colo do capeta, tá ligado? Vambora. Pepsi? Eu aceito Pepsi. Cara, Duck, na verdade, a UI desse jogo é... bom, deixa eu começar, vocês vão ver que esse jogo ele é muito mais... eu não sei como dizer com palavras, mas ele é muito mais sem graça do que os jogos normalmente da Falcon, tá ligado? Ah, e sim, se você... ó, tem a dificuldade, né? Tem a dificuldade... Little Baby? Tem a dificuldade... Big Boy. Tem a dificuldade... eu tenho culhões. Tem a dificuldade... eu sou um imbecil. Tem a dificuldade... mamãe me pisa, tá ligado? Seja lá o que vocês quiserem, não joguem nem Calamity nem Nightmare.
não é bom, não é legal, não é divertido. Não vai fazer o seu pipi ficar maior porque você zerou nessa porra. Pelo contrário, vai fazer ele diminuir pelo estresse que você vai passar. Não joguem nenhum desses dois. Isso vale pra Epsilon S também, tá, pessoal? Pelo amor de Deus, não faz isso não. Cara, o hard dele eu acho maneiro de jogar. Só que eu não tenho saco, Hugo. Pra esse jogo não, tá ligado? Sem pular de olho, Christian, pelo amor de Deus. Só o Easy Guy? Não, tem que ser normal. O Easy desse jogo é patético, tá ligado? É muito bobo. Assim, eu acho que quem só quer ver a história... Deus sei lá se tem alguma pessoa que só queira ver a história desse jogo. Existe, tá ligado? O normal é de boa. Vambora. E sim, Ryugo, a OST dele é incrível. A OST dele é... O futuro de 2015. A época dos flops. Ei, caralho. Bom desafio? É bullshit, cara? Tá maluco? Eu odeio. Hard pra baixo não dá, tá ligado? É FBP. Ah, here comes. Volta pro Adol, porra. Cadê o Adol? Ah, é. Ah. Bem, até depois. Olha, Christian, dei mole, né? Ah, tá. Cara, em YS, Hugo, as dificuldades mais altas não é difícil, digamos assim. Só que você tem que abusar do jogo, você tem que abusar de flash move e flash block. Senão você não dá dano e você morre, tá ligado? Então vira aquele bagulho. Basicamente você vai abusar de uma mecânica que... Não vai ser legal, tá ligado? Assim, eu já zerei YS6 no Nightmare. Não é legal. Não é maneiro. Não é maneiro. Eu grindei igual um corno. Não vou mentir. Mas eu me senti mais um imbecil do que uma pessoa de boa, tá ligado? Você abusa de YS? Como é que é, Pato? E Sr. Cruz? Você chegou na hora certa, amiguinho? Não surge teclado? Não, tá de boa. Botei um plástico em cima dele. Não, mentira. Vamos lá. É, tome cuidado. Vai lá. Ô, falou. A fonte de... Esse jogo é Cold Steel. É Cold Steel com YS, tá ligado? Botoxaca. Fui pegar álcool. Bruxo, me dá a garrafa, eu preciso beber isso. Isso levou tempo pra cacete. O meu turno finalmente acabou, né? É, teria... Não iria acabar mais cedo, se não fosse por aqueles... Cusões bêbados. Sim, ele fala cuzão, pelo menos. Bem, eu fiz mais dinheiro do que o normal por causa deles, então eu deveria calar minha boca. E sim, eu vou traduzir muito fagnês nisso, tá ligado? Vocês estão percebendo? Vou falar uma parada, vamos ver se alguém nota. Alguém está notando uma coisa desse personagem de Cold Steel? Sem zoeira, tem uma coisa muito de Cold Steel e dele, vamos ver quem acerta. Eu deveria ir pra casa, é isso mesmo, eu preciso ligar pra... Não, ela é sem graça pra caralho. Hiragi Asuka. Parece um personagem padrão Ed? Não. Hehe? Tem que melhorar a resposta, senão não vale. É coisa de Weeb que nem coisa de Chiu? Sim, mas não é isso. Fudança, filha da puta. Tem que fazer olho de peixe morto? Não dá, cara. Eu posso fazer olho de peixe boi morto pelo meu peso, né? Hiragi? Eu tenho certeza que era ela. Eu nunca pensei que ela andaria pelo distrito de entretenimento assim, né? Os pontos no final? Não. Tem de Gold Physics? Não. Também, graças a Deus, não. É, vambora. Como vocês devem ter notado, esse jogo parece muito com Cold Steel, né? Esse filho da puta usa o Rian como base. Dá pra notar, né? Na moral, dá pra notar, né? Que ele é o corpo dele é o corpo do Rian, basicamente. Até algumas animações foram reutilizadas. Esse jogo foi muito budget. Em questão de animação. Não que ficou feio, pelo contrário, o jogo é bem bonito, sem meme. Ó, o novo, o Dendigner. E aí, Dendi, ele já está, mano. Quem foi que tirou? Foi o Cruz aí, Cruz. É, bem, eu acabei de sair do trabalho também, né? Não. Então, Christian, ele faz muita coisa. Esse jogo reutiliza muita coisa. Os corpos e tudo mais. Tudo é muito Cold Steel, tá ligado? Assim, não quero falar mal de Cold Steel nem desse jogo dessa vez. É normal reutilizar, né?
Mas Fagner, ele é meio feio, não é? Ele foi feito pra PS Vita originalmente também, gente. Mas ele não é um jogo feio, não. Sem brincadeira. E como ele se passa numa cidade, ele tem muito menos cenário legal do que Cold Steel e YS. Eu acho que eles foram por aqui. E aí, garotinha, por que você está tão... está dando o ombro frio pra mim assim? Olá, mulher. A gente só quer conversar, que tal? Quem é Dandy? Tu não conhece Space Dandy? Curtiu, Kelvin? Eu termino ele hoje. Três pontinhos. Você vai ignorar a gente? Agora eu tô começando a ficar um pouquinho com raiva. Quanto mais eu olho pra você, mais totosa você fica. Eu me sinto sujo traduzindo isso. O maior dá um sorrisinho, gata. Não assusta ela? Não é um filme, não é um jogo japonês que começa com isso, não é? E? O que aconteceu, Hugo? Sony Vega? Ah, tu tá cortando a live, né? Pode pôr o bruxo, friend, né? Será feito então, bruxo? É. Eu conheço esse uniforme, você é da Academia Morimiya, né? Isso não é uma escola de... Eu não sei o que é prep school, é escola de... preparação? É, não é uma escola de gente frufru? E tal, dá uma relaxada com a gente? Vambora, vai ser divertido. Preparatório? Isso, obrigado, obrigado, galerinha. É, coisa de educação, não é comigo não, sou burro de mar, tá ligado? Meu Reptimonstro foi o Elden Ring. Peraí, quem falou disso? Cara, na verdade, repetir monstro é bem normal, tá? Esse jogo vai repetir muito monstro. Por exemplo, você tem um slime verde, tem um slime vermelho. Isso é padrão, assim... Isso não é nem passação de pano, isso é padrão da indústria, já é normal, né, gente? Não pode ter, tipo, um monstro idêntico pra tudo, é separado pra tudo, né? É bem normal usar, reutilizarem monstros assim. Até mesmo entre jogos. Eu vou ver se eu... Tem um monstro que eu lembro, não sei se eu vou chegar nele hoje. Mas se eu chegar, eu falo. Vavá, quanto tempo seu filho da puta? Como é que tu tá, mano? Tá bêbado não, né? Esses delinquentes, eu acho que eu vi eles por aqui já. Merda. Vambora, vambora. Ei, ei. Cara, eu vou te falar, Hugo. Sem meme mesmo, tá ligado? A única coisa de péssima qualidade desse jogo... é Dimensional Bussi. Fudeu, gente. Achamos o cruce do seu seringuejo. Mas quê? O que eu tava falando? A única coisa de péssima qualidade nesse jogo é a escrita. Tirando a escrita, ele é um jogo, ó, sólido. Música, gameplay, visual. Só que a escrita vai tomar no do cu, tá ligado? Poporin, Marinha, Angeling, Ghostring, Ovoring, Mastering. Tem mais Poporin ainda, Marcos. Acredite. Tô de casaco de... Nossa, aqui esfriou um pouco agora, Vavá. Mas não tá frio assim, né? Um craque vermelho? Ah, tá na hora. Que? O que diabo tá acontecendo? É o rentão. Quer dizer, é o capeta. Grito. Mas esse, cara, esse que é o foda, Hugo. Eu tava falando mais cedo. Eu acho que a Falco não faz personagens interessantes. Ela faz um mundo interessante com personagens passáveis. Esse jogo, ele tenta focar em personagem. E isso, pra mim, é o erro supremo dele. Que não é a força da Falco pra mim, tá ligado? Magmaring. Ah, tem o Magmaring também. Mas o Magmaring tem animação exclusiva, né? Pelo menos. Aqui esfriou um pouco, deve estar fazendo... É, não. Aqui tá, tipo, fazendo 25 graus? 22? Tá frio já, mano. Tá melhor do que a 47, tá ligado? Lá vem que começou, Cruz. E, gente, o volume do jogo tá bom pros senhores ou tá muito alto? Não dá. Mas o quê? Vocês conhecem Persona? Aqui tá 12. Mano, 12 graus acho que eu morro. Mas deve ser muito melhor do que 47 graus, tá ligado? Eu vou te falar, Hugo, sem meme. Sem querer criticar Trails, como eu sempre faço, né? Os únicos personagens de Trails que eu acho realmente mel na chupeta é o pessoal da SSS.
Pessoal de Cold Steel, pra mim, não passa nenhum no... Tipo, personagem bom. Visual tem alguns legais, mas personagem... O Trails tem algum maneirinho, tem alguns maneirinhos, mas nada surpreendente. Mas o pessoal da SSS, ó, é incrível. Adoro. Oi, oi. Mas que caralho? Que tipo de piada é essa? Isso é um sonho? Ah, eu tô muito lúcido pra isso. É meio que legal, né? Meio macabro. Não, me diz que essa porra é pós-vida. Eu podia jurar que eu tava debaixo da... de uma passarela agora, né? Anjo, como é que tá, cara? Fagner no frio? Olha, daqui a pouco começa a usar camisa, viu, cara? Ah, Hiragi, cadê tu? Aqueles filhos da puta da gangue sumiram também, né? Será que eles entraram aqui? Eu não entendo. Deus sabe o que tá acontecendo. O que que tá... Que, caralho. Pera aí. 3 graus? Não, 3 graus, acho que eu morro. Caiu duro igual pedra, tá ligado? 47... Não, 47 é de falar, tá, babá? 47 só em Bangu. Aqui é 42, 43... Inverno é padrão, eu já peguei... Menos 2... Mano, menos 2 deve ser muito bom, cara. Na moral. É Super Saiyajin, Saiyajin? Não, cara. É o pessoal de Trails to Zero. É o Lloyd e tudo mais, né? A galerinha dos melhores jogos de Trails. Oliver Rene. Cara, o Oliver... eu não gosto, tá ligado? Eu gosto da Shirazard. Eu acho ela legal, tá ligado? O Rian... Eu acho legal o Matias e o outro filho da puta riquinho lá do grupo. Eu não lembro o nome de ninguém de Cold Steel, desculpa. Mas tá ligado quem é, né? O Lourinho. É, que seja. Não vou ganhar nada ficar sentado no meu rabo aqui, né? É melhor ir atrás da Hiragi e achar um jeito de cair fora daqui. Tá, eu não tenho as armas ainda, né? Cara, Marcos, vou te falar. Eu critico Trails pra caralho, tá? Mas eu tenho que te dizer, mesmo eu achando muitos defeitos de Trails, Cold Steel no caso, não são jogos ruins. Só acho que, tipo, infelizmente o fluff deles é muito pesado, tá ligado? E a parte mais interessante do jogo fica em segundo plano. Porque na minha opinião, a parte mais interessante é o mundo de Cold Steel, tá ligado? Não é a porra dos personagens. Tô um pouco me fudendo pro Rian, eu quero ver o mundo, caralho, tá ligado? Mas o Trails in the Sky é muito bom, jogue ele. Depois você vai pra Cold Steel. Ah é, o Kuro eu não joguei, né? O Ryuko tá falando do Kuro, mas eu não posso zoar o Kuro ainda. Ainda. Eu quero jogar logo a trilogia de Gargave, cara. A original, pra eu poder criticar elas também. Ou não, né? Não sei. O boneco desse jogo é mais duro que eu. Cara, então... Lembre-se de uma coisa. Foi o que o Hugo falou. Foi feito por uma equipe muito B, né? Da Falcon. Mas quando a animação de combate aparecer, tu vai ver que melhora pra caralho. Ai. Bangu é sempre o dobro? O quadruplo, tu quer dizer, né? Bangu é... Ei, que isso? Ih, caralho. Hiragi é aquele Zé Buceta de antes? Parece que ela tá bem, né? Mano, eu tava meio preocupado com ela. Fala nisso, Hugo. Você viu as imagens de YS10? Olha, esses caras é basicamente os preta, né? De Mega T, de Persona. Os pretos, os slime, os demônios merdinha. Aqui onde eu moro tá mais quente que Bangu. Como é que tu tá vivo, cara? O que que são esses troços estranhos, macabro? É, Hiragi, corre! A arma dela era um arco? Eu não lembro bem. Caralho, ligou pro Jeff Bezos, velho. Soul Device, ativar. Shin. Ah não, é espada. É, merda. Eu odiei o Doug. Eu odiei. O Doug secou, tá ligado? Olha, eu não vou nem criticar, sem meme dessa vez. Ele tá parecendo o maluco tipo Randy, que é forte pra caralho, mas não tem corpo forte, tá ligado? Vai digievoluir? Não. Vai virar o iPhoneizador. Raio iPhoneizador. Caralho, babá. Olha, eu romantizo o frio pra caralho, né? Mas eu acho que se eu... Nessa situação, eu não sei o que eu fazer também. Mas com o sentimento de demônio. Olha, pato. Não é uma ideia, né? Foi fácil demais. No entanto...
Não é uma coisa que de evoluir? Você tem um ponto. Você tem um puta ponto, cuzão. Mano, isso deve ser pior aqui. Tipo, deve ser campo aberto pra caralho e tal, né? Olha, por que não, bruxo? Mas aquilo, acho que é uma espada, nem uma Rapper, né? Rapper é o waifu do YS8. Que ela é muito legal. Vocês viram o clipping na mão dela? Isso me deixa puto nesse jogo. Clipping. Vai tomar no cu, tá ligado? Você parece estar bem. Nunca pensei que você seria aquele. Você seria um dos poucos que conseguiria ver. Eu não acho que você ia ser corajoso o suficiente para pular através daquilo. Ou será que é só burrice? Não, Hyugo. Clipping eu não dou. Clipping em só um console. Dois consoles eu desculpo. PS1 e Saturno. Clipping não tem perdão, meu amigo. Clipping não. Vai pra puta que pariu. YS8 não tem. Coldest 1 tem muito pouco. Tá ligado? Então, clipping não, filho da puta. Clipping é religião, caralho. E você não perdoa clipping? Então, Cruz. Vamos lá. Você tem que você fazer pano no seu personagem sem colisão da clipping. Então, quando você faz, né, seus modelos 3D e você não pensa como é que seu personagem vai interagir com aquilo, na minha opinião, isso é um defeito. É preguiça, tá ligado? Assim, em uma coisa hiper customizável, eu entendo um pouco de clipping. Isso daqui não, tá ligado? Imagina você tá usando o telefone, tipo, olá, cara, tudo bem? É sua mão, vou clicar no botão, tipo, aí. Sua mão atravessa o telefone, tá ligado? Não é nem por causa de imersão, isso eu tô um pouco me fudendo, tá ligado? Eu só acho muito tosco. Muito tosco. Ainda mais em uma empresa que consegue fazer coisa legal 3D. Quando é uma empresa 0%, quando é uma EA da vida, foda-se. Quando é uma Rockstar da vida, Mas quando é isso aqui, eu espero qualidade. Vai se fuder. E não é culpa do Vita, viu? Não é culpa do Vita, não. Ei, Hiraki, você quer aquilo era um sonho, uma coisa assim? E nada disso faz sentido, né? Foda-se. Sanatório. Não, mas isso que é o foda, cara. Tipo, é preguiça. E assim, ao mesmo tempo, eu não culpo o pessoal que tá produzindo. Porque eu tenho certeza que isso é por causa de deadline e limitação da engine que não foi pensada no começo dela. Então, às vezes, nem é culpa do Zé Buceta que fez o jogo, tá ligado? Cara, então, Marcos. Mas eu falo da Rockstar porque eu joguei dela, que foi GTA V pra baixo, né? O Red Dead eu não joguei, então... Mas certeza que tem clipe. Bisteca, como é que tá, seu puto? Qual é a boa, Bisteca, um dos irmãos? Qual é a boa, meu rico? Sim, é isso mesmo. Foi só um pesadelo. Bem, pra você, né? Aí o que me deixa puto pra caralho, tá ligado? O cabelo dela é animado e não tem clipping. Mas na porra da coxa da filha da puta, a saia tem clipping. Tá ligado? Essa engine é uma engine genérica que a Sony forneceu às empresas. Pera aí, então essa porra usa Havok pra física, Hugo? Tu sabe me informar se usa Havok? Ou será que eu tô viajando? Porque eu não vejo o Havok no comecinho, né? A Nimo normalmente usa Havok por causa de... né, balançante. E Vitor, bem-vindo à Xanadu Feira. Como é que você tá na Xanadu Feira, cara? Mas Fagner, se fala Xanadu. Cala a boca, eu sei, porra. Bom que parece a coxa, não? Mas não se preocupe. Todos os pesadelos acabam. Eu vou levar você pra sua vida normal. Fudeu, ela vai dar exposed nele no Twitter, cara. Eita caralho. Vocês notaram que teve clipping dele caindo e ele atravessou a perna dela? Boa noite, Tokusaka. Isso é legal. Essa abertura é bem feita pra caralho. Eu não vou pular, não. Desculpa, gente. Eu quero ver. Ah, isso ainda não tem... não merece ter o nome Xanadu. Mas beleza. Cara, Doki, eu acho que o nível de detalhe que tem em Red Dead 2 é até exagerado, tá ligado? Uma coisa interessante... uma virgulinha idiota, tá? Esses vídeos não são em upscale, eles não são a versão do Vita esticada.
Eles refizeram, re-renderizaram a animação. Porque eles guardaram os porros dos arquivos, né? E fica muito legal, fica bonito. Lobo, meu nego, como é que... Como é que tá, meu irmão? Qual é a boa? Alex, a gente não... Ah, então ele não... Ué, não usa... Havok, sabia? Uma parada, Hugo. Assim, nerdagem minha, pra variar. Mas Havok tem muito problema de jogo de anime normal, né, cara? O senhor Lobo? O que que você tava aprontando lá, seu porra? Tem uma batata? Quê? Concordo contigo, Christian, infelizmente. Ah, fui, a papa de bigode. É o mascote da... Eu tinha o nome dela. Futaba. Desse jogo. Buba? Tem bastante. Como é que foi? Tem um final de verdade dessa vez, Lobo, igual o primeiro jogo. Cruz, controles. Meu. Conta essa aqui, uma string cristã, seus filha da puta. Primeiro capítulo: O Eclipse. Eu lembro que a minha garotinha favorita era a garotinha da luva. Porque ela usava Kung Fu Karatê e o cara vai me bater daqui a pouco de eu trocar os dois direto. Tem dois boys secretos? Meu Deus. Bom, talvez no terceiro jogo tenha o final certo, né? Cole? O quê? Respiração. Ela é mais legal. E eu acho que a personalidade dela é legal. Ela é a bubbly girl karatê, tá ligado? Mas ela é legalzinha. É a que eu mais gostei. Meu quarto? Você finalmente acordou? Shiori Kurashiki. Bom dia, Ko. Você tava se debatendo quando você tava dormindo. Você tá bem, cara? Você teve algum pesadelo, uma porra assim? Onichi Kuro, não. Não é Ko, ela falou Ko, cara. Shiori. Não, não é nada. Eu só lembrei de umas paradas de antes. Quê? O que você tá fazendo aqui? Eu vim te acordar? A sua mãe me deu a chave da porta da frente. Ela falou pra... Por favor, dá uma olhada nele de tempo em tempo, porque ele é um imbecil. Eu tentei usar o interfone, mas você não respondeu. Cara, eu... Deixa acontecer de novo. Vocês estão vendo meu mouse, né? Vamos lá. Pera. Nerdagem número 2 do dia. Vocês estão vendo que a fonte não é ruim. Mas vocês estão notando que o kerning dela muda de vez em quando? Olha do G pro O e o I. Cadê? O PP aqui também, ó. O R e o A aqui. O kerning tá bem, bem estranho. Tá ligado? Mas tudo bem. A guria idol. Hugo, eu não gosto dela só pela ser idol. Eu tenho um nojo de idol, tá ligado? Mas assim, os personagens não são ruins. Situação no meh, tá ligado? Menos o Rian. O Rian eu acho chato mesmo. Quer dizer, ele, né? Distanciamento único. Não, não, não. Pera, como é que é? O que o Lobo falou? Não, Lobo, esquenta não. O Marco é Zé Buceta. Ele não gosta de Octopath porque ele é um cuzão. Tá ligado? Ele é fã de Tokyo Mirage. Cara, não fala com ele não, tá ligado? Ignora. Eu faço isso há muito tempo já. É... Indo dormir com seu uniforme, você realmente precisa prestar mais atenção pra sua aparência. Meu uniforme? Ah. Você tava trabalhando até tarde ontem, não é? Ei, você sabe que um estudante, né, um estudante ainda, né? Não era pra estar trabalhando até tão tarde. Não vou te ofender com essa... Pode ofender, eu deixo, cara. Ah, Marco, Octopath 1 tem problemas. O 2 eu não sei, não posso falar do 2. Mas ele não é um jogo legal, cara. É sobre idol. Mas, Vitor, não é ser um bom tempo já. É. A Lavion tá tentando jogar pra mim a culpa de Tokyo Mirage. Até parece que eu joguei Tokyo Mirage todo em live e comprei ele físico só pra poder comprar Dragon Quest, cara.
Isso é muito específico, né? Que horas você acabou chegando em casa ontem? Que no... Na última noite? Bora. Ah, o Oshinoko. Mas o Oshinoko é legal, cara. Ele tenta falar umas paradas zoadas da indústria de idol. Isso eu respeito. Mas eu queria ler o mangá, não queria ver o anime. Mas o quê? Depois de terminar o trabalho ontem, quando é que eu cheguei em casa? Ai, puta que pariu, pô. Parece que foi bom que eu vim aqui te acordar, né? Vambora, vai tomar um banho, seu porra. Depois de terminar, vem pra minha casa. Eu vou te fazer um café da manhã. O que que você é, minha mãe, porra? Uni, como é que tu tá, Uni? Que feio, jogando rentão. Olha, mano. Não, live, porque senão o tio Bezos me bane, né? Essa música é muito Persona. Muito Persona. É muito Persona, mano. Me lembra Persona 3, por algum motivo, na verdade. Mas é Persona pra caralho. Personaço. Ah. As árvores de cerejeira com flores em 2D. Boa época de vida, crianças. E aí, Yuri, caralho. E ele falha, na minha opinião, Hugo. Mas isso é que ele queria fazer mesmo, né? Porque a Falcon queria um trocadinho de persona. Flores PNG? Yes. Eles já são lindas, né? Elas floresceram tarde esse ano. Mas isso quer dizer que a gente pode ver elas mais tempo. É, eu acho que é. A gente não deveria se apressar, pô. O sino já vai tocar. Que é pressa, a gente vai chegar, irmão. Tô com sono. Bora só ficar no relax hoje. Pô, você é do segundo ano agora, você não é mais um moleque. Eu acho que eu tenho certeza que você não quer que o professor grite contigo, né? Ah, eu acho. Aí eu acho que a gente tem um conflito, ô Ryugo. Porque, tipo, ao mesmo tempo que eu entendo o que você tá querendo dizer, todo o ar dele me lembra muito mais Persona, tá ligado? Eles misturaram um pouquinho com o bagulho de governo e tudo mais, mas eu acho que não misturou bem, tá ligado? Ficou tipo água e óleo, tá ligado? Eu acho que não combina as duas zonas. Mas a história... Que história, o Marquito? Ah, não é nada não, vambora. Deve ser sua minha imaginação? Fudeu, chegou o Zé Buceto, chegou o Yusuke. Bom dia, Koshiori. Tem que ter o Yusuke, né? Bom dia, Ryota, bom dia, Jun. Vocês dois vieram juntos? É, a gente se encontrou mais cedo, então aqui estamos. Ryota Ibuki. Ibuki é um nome legal, não vou negar, não. Junko Kohinata, caralho. E vocês dois, seus namoradinhos, estão chegando na escola como um par agora, né? Onde é que eu vou encontrar o meu verdadeiro amor? A tradução tá um pouco errada, tá ligado? Ele fala na tradução, é quando é que eu vou encontrar o meu verdadeiro amor? Na verdade, ele falou, eu estou com inveja, né? A Axis fazia muito isso, ela tinha muita liberdade, tá ligado? É o cabelo padrão de Ragnarok. Vai se fuder, mano. Protagonista de cabelo. Ele não é bem protagonista, né, Dez? Então. Ele é mais um boneco genérico de Ragnarok. Ele é o aprendiz que você vê tentando matar Poporin no começo e tomando no pau. O que você tá chamando de namoradicos? Para com essa porra. Oh, como você está ficando encabulado? Não seja idiota. Idiota. Esse puto nunca muda, né? Não é como se eles fossem... A gente estava no segundo ano por muito tempo assim, né? Mas eu tô feliz que a gente finalmente anda na mesma classe de novo. Eu também. Eu espero que... Eu tô ansiosa por mais um ano juntos. Também. Sininho, filho da puta. Caralho, já é o sino. Ah, mano. Pensei que a gente ainda tinha tempo. Vambora.
pipoca. Olha, Rabbit. Tu vai se fuder, meu irmão. Mas como é que tu tá, seu puto? Qual é a boa, meu amigo? Classe 2B. Tenho 9S também. E aí, temos um problema desse jogo. Eu adoro a Toa. Eu acho ela muito foda. O que ela tá fazendo aqui? Eu não vou criticar mais, tá ligado? Eu amo a Toa, mas vai tomar no cu. Fanservice bullshit tier, tá ligado? Seria a mesma coisa que tivesse um Adol aqui do nada, tá ligado? Eu não gosto dessas coisas assim, tá ligado? Assim, um personagem de fundo fazer uma apariçãozinha, joinha. Mas assim... Olha, ele é um mascote pra parte mais 18 da fanbase, né? Mas não pra isso. Tivesse falado... Não, ele não... Ele ia fazer o quê? Ia dar uma troncada nos alunos pra matar eles? Porra. Não é que seria legal. E aí? Aí, já foi. Já tem data que vai começar a Uni? Ou melhor, já tem data pros exames, né? Ok, quem quer resolver esse problema? Não, não fiquem com vergonha, levanta a mão. Ela é linda. Eu não acredito que ela tem sangue de um cara como aquele. Não, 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 Vitor. Dessa vez, não. Não, eu adoro a Toa, não entendo errado. Mas eu ainda não gosto de fanservice assim, tá? É, quem você tá chamando de nariz em pé? E o que diabo você tem que... E o que diabo você tem a ver com qualquer coisa? De todas as pessoas, por que o meu primo... A minha prima, né? Tinha que ser a minha professora. Eu não sei o que é homeroom teacher, tá, gente? Eu falo professor e foda-se. Ela é atoable. Rabbit, eu quero muito botar fogo no teu cabelo agora, meu irmão. Você não tem noção, cara. Quem é Toa? Toa é o personagem de Cold Steel, ô Vitor. Aí trouxeram ela pra cá por... motivos? Mas não consegue hoje. Ah, então fica preparado, não deve demorar não, cara. É, mas tipo, é porque eu não sei a tradução certinha de homeroom teacher. Eu falo professor mesmo e foda-se, tá ligado? Ah, quem liga? Não é como se vocês odiassem um ou outro ou nada assim. Ela é boa o suficiente pra liderar a classe, apesar de ser nova. E as aulas delas são boas de entender também. Isso é tudo bom e tal, mas... É o cu, cala a boca, filha da puta. Ah, ops. Você ouviu isso? Ela parece que nem a mãe dele. Kawakami? Não, sem Kawakami. Isso é crime já. Eu continuo falando com você como se estivesse em casa. Professora geral. Professora, mais fácil. Vou colocar pra dar outras aulas dinheiro? Aí, senhor. Yes, money. Me mata, por favor. É. É por isso que você ganha ficar conversando na sala, filho da puta. Eu ainda digo que esse filho da puta é sortudo por ter uma prima tão bonita assim. Continuando, alguém pode resolver esse problema? A gente tá um pouco à frente, então talvez é difícil demais. Ô, dona Kokonoi aqui. Aqui na falta também, não é? Olha, Hugo. Não vou negar, homens de cultura existem na Falcon, viu? Eu só espero que eles não façam o Doug ser magrela de novo no YS-11. Porque... Agora tem que falar. Agora eu fiquei puto. O Doug no 1 e no 2 era tipo... tá ligado? Aí agora vai vir o 10 e ele vai tipo ficar magrela. Aí depois ele vai voltar e... tá ligado? Eu não gostei, né? Eu tô ficando puto com isso, tá ligado?
Mas olha, à toa, eu dou ok. Dê a minha bênção. É, ô, Hiragi, você veio pra... Você pode vir aqui, então? Sim. Ah, não, Vitor. Ela é véia. Ela só é baixote, tá ligado? Kelvin. Eu sabia que você ia falar da Rixia, cara. É, eu não sei se tá correto, mas... Ele tá muito estranho, esse dog, Vitor. Muito. Eu não gostei do design dele, mas... Quem sabe melhore. Assim? Ah, sim, claramente. AB, parêntese, 2 mais 4AB é, sobre A menos B. É, tá certa a conta. Isso é uma conta de verdade? Eu não entendo de matemática, tá ligado? É, vamos ver. Ótimo. Seu método também é perfeito. Muito bem feito, tô em surpresa. Ufa. Eu tive sorte que as partes que eu estudei tinham esse tipo de problema. Aí, garotinha inteligente. O que cacete tem a ver uma coisa com a outra? Ela realmente faz parecer ser fácil. Cara, e o pior de tudo, no 9 ele já era mais magrela, né? Mas ainda tinha músculo, agora ele é só magrela. Rabbit, não, para com isso. Ah, essa filha da puta é meu respeito. Mas eu não ia esperar nada menos de um estudante internacional. O cérebro deles é só melhor, né? Asuka Hiragi. Não conheço muito bem ela, mas... Cold Steel tem um início mais arrastado ainda. O quê? Será que está acontecendo alguma coisa entre eles? Hora do lanche. Cadê a pipoca? Ainda bem que tá na hora do lanche. O bizarro do colégio militar de Cold Steel aqui não tem muito militar, é mais uma escola, tá ligado? O início do 2 e do 3 eu já acho mais de boa, Christian. O 4 pra mim é todo problemático, mas beleza. Isso não é justo, porra. Você tem uma amiguinha de infância bonitinha e uma prima gostosona. Cadê a justiça nessa porra desse mundo? E agora, o que é que vai acontecer? Uma tia novinha com um corpo legal? Não, cala a boca. E outro está falando demais sobre essas porra, hein? Você pode falar de outra coisa? O Carona, como é que tu tá, mano? Talo, como é que tu tá também, seu puto? Olha, é basicamente um persona mesmo, cara. Basicamente é isso, o Carona. Mas você escutou ela na aula? Eles são, tipo, super, super próximos e que porra é essa? Oh, cala a boca, filho da puta. Eu sei que você preferia mulher mais velha. Isso inclui as mais infantis que nem ela? Mas é isso que faz a Toa ser incrível? Ela é madura, mas ainda tem um brilho da inocente. Esse cara está me assustando muito. Olha, Bruno, pode apostar que sim. E como é que tu tá, seu puto? Eu tô de boa, Stalo. Esfriou o tempo aqui, tô com uma pipoca, tenho água e tenho bala. Pra melhorar minha garganta. Merda, só fica... Veja, cu. Eu vou te vencer tendo o melhor ano da escola ainda. É, depois do último ano, o único jeito é ir pra cima, né? Quer dizer, pensar que o Jun é... Cala a boca, filho da puta. Esquece, deixa essa parada da minha vida acabar, por favor. Ah, boas memórias. Água e bala, só faltou o DJ, não. Duck, é bala, não é tic-tac não, cara. Mucho texto, yes. E também, com alguma coisa aconteceu com a Hiragi? Ah, eu peço perdão, meu. Talvez eu esteja imaginando coisa, mas... Ela não estava dando umas olhadas durante a aula da Toa? Isso é porque... Corvo, você... Não me diga que você até fica feliz em ver a Hiragi. Ela é tão sem graça, né? Cara, então, Christian, eu concordo com você.
Eu acho que isso aqui não tinha... Esses blocos de texto gigante não tinha que existir. Era melhor mostrar do que escrever. Só que é o estilo da Falcon moderna, né? É, essa aqui eu já tinha lido. Ah, não. Ah, essa aqui eu não tinha, eu já tinha, foda-se. É lá pra se apresentando. Acho que tudo RPG tem tempos atuais vai acabar sendo parecido com Persona. Isso é meio ruim, Bruno. Mas esse jogo aqui, ele foi feito exatamente pra ser um Persona da vida, tá ligado? Então... Cara, Vitor, ele tem o mesmo, a mesma doença do Rian, tá ligado? Ele é o caça-casada, tá ligado? Bonitona, inteligente e não é pau no cu. Ela é bonita e bem legal. Ela é a número 1 dentro do... Ela é ranqueada como a número 1 entre os caras na popularidade do mês. Você tem muita competição, hein, cu. Não é desse jeito, caralho. É só que... Só que o quê? Exato... Aí, ó, o Ryugo agora falou a real. O off-text é mais barato que paga animador. Porém, eu ainda acho que isso aqui é uma combinação de grana e limitação de engine, tá ligado? Porque, tipo, eu não acho que o dinheiro que eles gastaram em VA saía tão mais barato do que animar. Mas eu acho que em questão de engine, tá ligado? É aí que fudeu. Um jogo de SNES Deixa eu ver, Act 3 é legal. Nada, né? Eu só tava despirocando aqui. De qualquer jeito, sobre ela. E você? Eu já baixa de mim. E sobre você? Você parece meio distraído no portão mais cedo. Isso é porque... Tem uma coisa que tá meio que me irritando ultimamente. Tipo o quê? Ultimamente eu tenho sentido uma presença estranha. Eu tenho esse sentimento que tem alguém atrás de mim. Fudeu, é o Zé Pilintra. Alguma coisa? Tipo um Stalker? Não, nada desse jeito, é. Mas eu não chequei também, não posso ter certeza disso. É, eu duvido, né? Sei lá. Talvez você tenha um fantasma? Eu acho que não tá na época dessas coisas, né? Cara, e o pior de tudo, Hugo, eu não vou falar do Kuro, tá ligado? Porque, foda-se, não é comigo. Mas eu não sei porque quando apareceu essas novas imagens, eu fiquei com medo do YS10, cara. E amanhã tem trailer pra sair, né? Então... eu tô com medo, cara. Eu tô com... Depois do 9, eu tô com medo do que eu vou fazer com o YSzinho, brother. Ai, meu Deus. Então, bora, Ryota. Tem que ser um pouco mais sério pra mudar um pouco. Pato, cala a porra da boca. Não, talvez esteja certo. Ah, essa presença só não parecia humana. Quê? Shuri, você não tá falando sério, né, porra? Parece meio misteriosa, né? Bem, se alguma coisa acontecer, só me fala. Até no jeito que eu tenho trabalho, eu posso pelo menos ir com você até em casa. Cool, obrigada. Vocês também, seus porra. Mas não se preocupa não, tá tudo de boa. Cara, eu não vou falar que eu vou gostar do trailer, Hugo, porque inicialmente a única plataforma que eu vou poder jogar vai ser o Switch. E eu me recuso a jogar outro YS no Switch. Depois do 8, não. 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 Ok, já acabou a aula, seus porra, vamos pra casa. Hirai, faça as honras. É, levanta. Arco e flecha, né? Bom, né? Desculpa. Vambora. Acabemos. YS8 no Switch é ruim? Ruim? Irmão, ruim é elogio. Ruim é elogio. A porra da versão do Vita roda melhor, é mais bonita do que a do Switch. A versão do Switch é podre. Nunca comprem YS8 no Switch. Aquilo me deu 3 doenças diferentes. E catarata, sei lá, não sei. Aquilo, não joga aquilo, por favor. Não compra aquilo. Aquilo ali me deu uma dor. Porque um brother ganhou pra fazer review, né? Ele me deu o código, porque eu pedi pra ele que eu gosto de YS, né? Aí eu fiz 100% do jogo, né? Felizão, eu, caralho, cara, eu não posso xingar esse jogo. Aí eu comecei a falar, tipo, não, mas
A performance é um pouco avaliada por causa do Switch, porém é entendível, porque... Tá ligado? Tipo, me deu um... Bruxo, bom trabalho, meu nego, ó. Se cuide, seu puto. Vai lá, meu nego. Pra gravar, não, com o YS8 no Switch eu curei mesmo, porque o jogo tão foda, tendo uma versão tão merda. Até a sound sample do jogo ficou ruim, porque a qualidade parece um pouquinho menor do que o normal. Então aquela porra... Ouvir Sunshine Coastal em qualidade baixa, cara... Porra é essa, cara? Arranca minha cabeça, é mais fácil, tá ligado? Que ódio. Então, alguém quer fazer uma coisa divertida? Papo é esse. Nada, é que o meu clube tá de folga hoje. E os meus brothers, os meus velhos foram pra fazer compra, né? Pra fazer uma festa. Foram, saíram, foda-se. Eu tô livre. Ah, bom, eu tô dentro. Eu tenho que dar uma ligada pra casa primeiro, mas eu tô dentro também. E você, Ko? Ah, não, eu tenho que trabalhar, desculpa. Olha, Kelvin. Ouvir Sunshine Coastal numa qualidade baixa é pior do que isso, cara. E suja mais ainda, tá ligado? Kuri, como é que tá, meu nego? Como é que é? Papo é esse, Kuri. Se administra necessário, a gente trai a cabeça. Não, por que você sabe dessas informações? Eu tô com medo de você um pouco agora, meu brother. É sério? Você não trabalhou ontem? Sim, mas eu... Me ligaram de novo hoje. Do shopping de antiguidades na Brick Alley. Eles me deram recomendações pra outros trabalhos, então eu não posso negar, né? Mano, é sempre desse jeito, né? Pô, eu sei que seus pais estão longe, numa viagem de negócios e tal, mas... A sua grana realmente é tão apertada assim? Não, ele deveria estar ficando de boa, né? Bem, depois de os custos de vida normal, não tem muito dinheiro pro que gastar, né? E também, trabalhar assim é minha versão de... Minhas atividades de clube. Peraí, como é que é? Sinceramente, a minha versão não é muito de texto. Sim, o foda, o Hugo, é que eu acho que, tipo... Sem meme agora, sem ser chato, tá ligado? Mas já sendo chato porque sou eu... Eu acho que o que fere essas aberturas mais lentas dos jogos da Falcon é que eu acho que não tem um gancho inicial muito bom, tá ligado? Ironicamente falando, o Cold Steel 4 tem um gancho inicial muito forte, tá ligado? Mas quando nos primeiros jogos sempre tem não tem gancho, então você fica tipo, vai, tá ligado? Pera aí, o governo possui guia detalhado sobre as melhores práticas de lidar com os animais para bater dono. Pode ser aplicado por ser um... Kelvin, por que você fica pesquisando isso, Kelvin? E também trabalhar... Ah, você quer ali? É o bom e velho Cole, né? Você costumava trabalhar em segredo antigamente na escolinha, né? Na época de escolinha. Ah lá. Vamos lá. A porra do vestido dela tem física. Eles não conseguem colocar colisão entre a mão e o vestido. Então acontece clipping até... Oi, Toa. Agora é... Senhorita Kokonoi, pra você. Minha escolinha? Isso era legal? É, mas você conheceu ele na high school, seria no ginásio? Pô, eu não lembro, ginásio, foda-se. Então, acho que você não ia saber. Pô, sempre fez um monte de trabalho como ajudante, né? Não importa quantas vezes o meu vovô falou pra ele não fazer, ele nunca ouviu. Também, que tipo de trabalho, né? O que porra é essa de trabalhar ontem também? Essa pessoa deles é uma loli... Não, não é uma loli, Bruno. É uma dona velha que parece uma loli. É a loli de mil anos. Ensino médio. Isso. Obrigado, Vitor. Ensino médio. É colégio, foda-se. Escola, colégio. Tudo é mesmo. Mas esse que é o foda, Hugo. É porque a SSS, todo mundo é bem interessante, tá ligado? Até o Lloyd, que é o piorzinho de todos, ele ainda é legal. Os outros não tem isso. Aqui em especial não tem isso, tá ligado? Lolibaba, sim. Porra, eu criei até um termo pra isso, tá ligado? Meu Deus do céu. Puta aqui, ô filho da puta. É, fazer uns bicos é contra as regras da escola. Primo ou não, sem exceções. E o vovô ouvir sobre isso, eu não posso defender. Ah, tá. Você tem que me parar de tratar com uma criancinha assim, cara. Meu Deus. FBI não, ela é maior de idade. Eles caíram fora, então devo ir também.
Eu sei que eu falei que eu não tinha nenhum dinheiro pra gastar, mas não é como se tivesse outra coisa, uma coisa que eu quero comprar. Compra robozinho de plástico, filho da puta. No entanto, eu vou dar uma caminhada por enquanto, cara. Aí eu saio pela entrada principal. Tá, free time. Os iPhone, olha só que legal. Mas uma parada que eu tava falando bem no comecinho, que o Pato reclamou da UI do jogo, é, eu não vou negar, a UI dele é muito sem graça. Eu peço mil perdões, mas é muito cinza, muito metálico, muito... É, tá ligado? Não é legal, não é legal, desculpa. Mas Curi... E o valor de colecionador, Curi, é um choco raro, cara. Falando nisso, Curi, eu vi que teve uma cópia de Rule of Rose sendo vendida a 300 euros. E infelizmente aquilo tá barato. Aí eu me pergunto. Pirataria é errado, né, cara? Emulação é ruim, né? Tá bom. Deixa eu ver aqui. Será que eu preciso mudar? Ah, não tem como correr direto? Puta que pariu, viu? Outra coisa que eu tenho que falar, tá ligado? É... Esse port é muito bem feito, tá ligado? Bem feito mesmo. Os iPhone... É o Xiaomi? Não, cara. Não, não pode ser, cara. O crédito social vai cair se for, tá ligado? Ah, Cruz, eu acho muito sem graça, tá ligado? Assim, em um jogo mais sóbrio, joinha. Mas em um jogo fantasioso e JRPG, eu acho... tá ligado? O foda é que o jogo todo é assim, porque é uma cidade, né? Num mundo normal, né? Então... Ser mais Fagner? Rosa? Olha, rosa seria legal, mas não é rosa exatamente. O porte é bom? Sim. Por quê, Vitor? Me dando um ad de 30 segundos? O ad do Nubank não, aí é feio, cara. Meu Deus do céu. Senhor Curi, você já sabe, não é? Pika é um grupinho de idol, tá? Aquela dona que o Hugo falou, se eu não me engano, faz parte desse grupinho. Dona, deixa eu trocar o gif aqui, negada. Né, enquanto a gente foi dando Cole Senpai. Que porra de gif é esse? Que é isso? Que gif é esse, cara? Isso é X-Arm? Que porra é essa, cara? É algum vídeo de fã? Alguma porra assim? Caralho! Que bizarro! Deixa eu dar uma olhada no tamanho do GIF. Tá uma boa reação. Não! Porra, é anime? Não, isso não pode ser um anime normal, cara. Para com essa porra. Eu sei que eu sou burro, mas não vou cair nessa. Isso aqui não é uma animação oficial. Não. Isso aqui não é uma animação. Ou então não tá finalizado, é um alfa da animação. Tem uma coisa de errado, filho da puta. Para com essa... Ah, é Crunchyroll Originals, tá? Tá explicada a qualidade. A melhor personagem. Ela é legal pra caralho, eu gosto dela. Quanto tempo? Eu finalmente consegui falar com você. Estou feliz que eu encontrei o senhor. É meio difícil da gente ir pro andar do segundo ano, né? O waifu genérica não, é o waifu genérica do karatê e ela é legal. Uma coisa de errado? Ah, sim, o papai falou pra mandar um oi pra tu. Desculpa, mas... Quem é você? Sério, você não lembra? É a Sora, ela. Ela é legalzinha, Christian. Quando ela pegar a arma dela, tu vai ver como é maneira. Eu não acredito. Bem, eu acho que da última vez que a gente encontrou foi no elemento... No jardim, né? Esses ângulos. Ikushima Sora. Eu usei... Ah, o modelo dela é genérico, quase, porra. Você acha que a Falcon vai fazer modelo pra todo mundo, caralho? Na verdade, ia ter um slide do tamanho da teta só, tá ligado? E das coxas. Carapuça é a porrada com o ombro, ou Caio? Ou é o soco da Makuto, que eu não lembro? Sou eu, a Sora. Sora Ikushima. A gente treinou junto no dojo do Kokonoe. Você é aquele tomboy... Como é que é tomboy? Você é aquele molecote Sora? Aquela, a pirralha do estilo de Ikushima.
que visitou o dojo do vovô? Moleca. É, moleca é uma boa. Eu não fui chamado de moleca em muito tempo, mas sim, eu sou aquela, Sora. Você é horrível, Koko. Como é que você me esqueceu de mim? Quando eu vi à toa, ela me lembrou, né? Tomou atenção e nem foi embora. Eu não sei, Christian. Eu realmente não tô ligado. É enforcamento? Não, ela não... Eu acho que ela não tem enforcamento, não. Mas ela tem socão, claro. Não, eu tô ligado, Vavá. Eu só pensei que não sei saber a tradução certinha, tá ligado? Peço perdão, você só me surpreendeu. Mas você tava em Kyushu, né? É, sua família se mudou pra cá? Não, eu vim sozinha. É, falaram pra mim pra ser mestre do estilo de Kushima. Então, eu deveria ver o mundo enquanto eu ainda era jovem. Up! Como é que você tá, seu bunda? Foi bom, meu amigo. É, o papai, quer dizer, o mestre Kushima me ensinou isso. Então você veio até aqui sozinha, né? Isso é bem hardcore, né, mano? Bem, você mudou pra caralho, na real. Não, quase. Hum? 3 ou 4 anos atrás você parecia um moleque, né? E agora você tá aqui usando uma... sainha? Então, total 180? É um jogo japonês, né? Ei, não fala mais isso, por favor, mano. Olha, 2SR pelo menos é melhor do que 2 normal, né? Ó, Yugo. Um beijo na bunda, meu nego. Se cuida, seu porra. E obrigado pela presença, cara. O Hayato é o socorro. Ah, tá. Eu acho que ela tem a umbrada, mas eu não lembro. Você tá perdendo tempo aqui. E aí, ô... Rian. Ah, Aizawa. Você tá indo pro clube? Chiaki Aizawa. Isso, com a Sora. Vocês se conhecem? A aula tá prestes a começar, cara. Eu já tô caindo fora, então não perde seu tempo aí, ok? Ok, eu já vou chegar lá. Os dois têm os mesmos valores. Como assim? Não, a raridade é diferente. O SR realmente é mais raro, o Christian. Maria João é uma gíria muito mesmo. Eu nunca vi essa porra dessa gíria, Vitor. Rion Best Girl? No. Stop. That's against the law. É, isso aí, bem, tem que... Ah, é, antes que eu esqueça. É... Eu depois, que, no final de semana, uma vez por semana, eu quero dar uma ida no dojo do Shokonoi. Se é ok por você, eu queria que dá uma cara porrada contigo uma hora ou outra aí. Olha, Zaku. Infelizmente o jogo não ensina a matar. Até porque eu não sei matar até hoje, eu jogo pra caralho, né? E como é que tu tá, seu bunda? Ah, isso aí sim, Christian. Ah, do Soul Nice. Não. Bem, olha só, mano. Que memória, que lembrança, né? É uma gíria muito... Eu nunca vi essa gíria, cara. E olha que eu sou muito velho, tá ligado? Não muito velho, mas velho. É... Dá, quer na porrada no dojo? É, bem... Se eu tiver com vontade, eu vou. Ah, que adorável. Ah, essa fela da puta de novo aí. Saco, cala a boca. Cala a peca. Comigo tá, meu amigo. Nomes Vanilla do Brasil. Vanilla? Caralho. Salgadinho? Não, é pipoca. É palomita. É gostoso pipoca. Meio salgado. Salgado de preço, né? Mas tá bom, mas ruim não. Isopor com sal, ficou gostoso. Pô, que saco você tá indo pra casa? Ah, Hiragi, eu pensei que você já tinha ido. Tenho umas coisinhas pra fazer como representante de classe. Então, qual é a treta com aquela dona mais cedo? Vocês dois são... Não, ela é só alguém que eu conheci quando era criança. A gente se encontrou umas vezes no dojo do meu velho. Um dojo? Não sabia que você fazia artes marciais? Eu nunca ia pensar nisso. Exuga... Não. Não, Vanilla é original, Vitor. Sobre Atsu Arisa, sobre os dois. Vavá, que porra é essa, cara? Meu Deus do céu. Porra, não. É, eu nunca
né? Eu não voltei lá faz um bom tempo, né? Olha, Zaco, eles pediram esse jogo. O que que tá errado? Nada, é só que a gente nunca conversou antes. A gente é da mesma sala, mas a gente nunca bateu um papo, né? Acho que você tá certo. Bem, como colegas de classe, né? Espero que a gente se dê bem. É. Ei, Hiragi. A gente já se encontrou antes? Risada. Olha, Vitor, cala a boca. Eu peço perdão, mas... Eu só que eu não esperava você mandar ser comédia assim. Essa é a cantada mais clichê do mundo, sabia? Até os moleques lá de fora são mais criativos que isso. É, fora do Japão, né, no caso. Não é isso que eu queria dizer, porra. Ah, foda-se, vai tomar teu cu. Pera aí, eu tava só te zoando. Tá bom, tá bom. Que tal eu te falar? Tinha uma coisa que eu ia te perguntar. O quê? Sobre ontem à noite. Lembra o que você tava fazendo? Ele entrou na cruce do seu siriguejo e esqueceu, ok? A cruce do seu siriguejo, monstros pretos. Bautikabau. Não. Vou lá. Que? Onga Bunga são os melhores nomes, cara. É um estilo de vida, na verdade. Na última noite eu trabalhei pra caralho, então... Ah, esquece. Eu tava curiosa, já que tinha rumores que você tinha um trabalho, um bico de noite, né? Trabalhar um pouco é bom, mas não exagere, meu irmão. Então, até amanhã. Ok, até lá. Sobre o pin... Que, Zaco? Não, cruce é a... É a cruce do seu siriguejo, cara. É a crab pulse, tá ligado? Eu deveria ir pra casa depois do turno de hoje só a dormir. Eu tenho um tempinho antes de ir para o shopping, para a loja de antiguidade, né? Vou dar uma caminhada por aí. Crab Pulse. Yes. É, abrir o movimento. Menos de movimento. Bababá, barabá, barabá. Tá, vambora. Tá, livraria. Gente, eu não vou mentir pra vocês, tá? Eu não pretendo fazer 100% desse jogo, não, cara. Eu peço mil desculpas pros senhores. Mas não, tá? Não, eu não vou fazer todos os diálogos, eu não vou ficar fazendo um romancinho, essas putaria não, cara. Eu adoro essas partes, normalmente. Mas esse daqui, não. Não, não dá, cara. Assim... Não é nem questão do tempo, porque o jogo é longo de qualquer jeito, tá ligado? Só que... Você quer... Foda-se. Eu não vou ficar lendo. Desculpa. Eu peço mil desculpas, meu brother. Rabbit, não. É porque, cara, assim, sem sacanagem, mano. Ele é longo o jogo, tá? Mas não é esse a treta. Oito, mano. Essa música é muito gostosa. Tá, vambora. Vou abrir QL logo, foda-se. Mais louco os Cold Steels. Por causa... Se você fazer 100%, fudeu, Rabbit. Tá ligado? Ah, isso aí beleza, Christian. Não, eu não posso escolher a toa. É prima do cara, mano. O jogo da Hermione. Como é que é, Kelvin? O jogo da Hermione? O que você tá falando, irmão? Eu tô com medo agora, viu? Vai se fuder, mano. É, eu cheguei na Brick Alley, mas ainda tem um tempo antes que meu turno começa. Eu acho que vou dar uma volta por aí. El Cachorro.
Não, Kelvin não. Rick Kelly, Tatsa. Babá. Uma coisa, tá, gente? Agora sem meme. Uma parada que a Cassis, pra mim, tinha bem melhor do que muita parte da Niz, é isso daqui, ó. Ela refazia os textos do jogo, tá ligado? Então aqui tava em japonês, originalmente. Aqui tá em inglês, tá ligado? Claro que não é tudo, mas tem muita coisa que eles refizeram. E isso, pra mim, sem brincadeira, é uma parada que dá um toque legal, tá ligado? Tipo... Deixa eu tentar ver se eu posso ir. Eu acho que era Station Square. Ah, isso aqui é só... Bababá, aqui, ó. Olha isso aqui. É muito legal ver isso aqui tudo em inglês. Algumas coisas estão em japonês, como eu falei. Mas a maioria das coisas está em inglês, tá ligado? Que persona é esse? É o da Falcon. Oi? Não, não vou falar com você. É aqui que tem o Adol? Cadê o Adol? Cadê o Adol, mano? Tinha um Adolzinho aqui. Vai se fuder vocês, seu Zé Buceta. Vai sair pro Switch. Não, compra do PC, é R$10. Ou não compra, é com vocês, não é comigo. Ah, eu não vou achar o Adol agora, né? Vamos avançar. Up, não faz isso, pelo amor de Deus, não. Trabalhar. Adol. Não, tem um Adol, tem um Adol. É uma pixel artzinha do Adol. Não é nada demais, mas é bonitinho. Olha, é você, jovenzinho. Bem-vindo. Oh, que bonitinho os ursinhos. Rabbit, não. Mas o Adol não é um personagem, Christian. É só um bagulho na parede, tá ligado? Como se fosse um comercial de um jogo. Aí é de boa. E se fosse o Adol aqui como pessoa, eu reclamaria. Aí, Yukino. Pode me parar de chamar de jovenzinho, por favor? Ah, eu pensei que era um... Que finalmente um cliente estaria entrando, né? Por que jeito, o que você quer? Foi você que me pediu pra vir aqui trabalhar? Ah, é mesmo, né? Normalmente eu passo vocês para outras lojas, né? Mas eu esqueci. Você trabalhou naquele bar em Horaichu na última noite, né? Eu escutei que você fez um bom trabalho. O Adol... Adol explica para o Christian por que isso não é ruim. Hello, Kelvin, não. Na verdade, ela é de boa. Divirta-se, ela é velha, ela tá de boa. Cara, concordo contigo, Up. Assim, não querendo, né, tirar o crédito da pessoa que foi o VA, mas... Não é importante pra mim. Obrigado, mas na boa, eu tô feliz que você consegue me passar tantos trabalhinhos assim, né? E outro obrigado por manter isso em segredo da escola. Eu pensei que, já que eu tinha um fluxo de gente de trabalho, de mão de obra barato, eu poderia explorar isso, né? Então, a gente vai começar os seus dois trabalhos por dia agora? Eu tô de boa com o que eu tô fazendo já. Então, qual é a agenda de hoje? Eu posso começar quando você quiser. Olha, Christian, odeio te dar razão, mas sim, tem muita gente que faz isso. E isso é meio estranho, tá ligado? Ok, mas uma coisa antes, é sobre ontem. Eu não te falei pra você me passar um reporte assim que você terminasse o trabalho? Ah, eu peço desculpa. É que eu terminei muito tarde ontem. Também eu esqueci. Ele forgou. É só isso? Tem alguma outra coisa? Eu só tava muito cansado ontem. Eu dormi assim que eu cheguei em casa. Talvez eu peguei alguma doença maluca ou sei lá. Eu honestamente não lembro. Não entrem na cruz do seu seringueiro, gente. Vocês vão ficar malucos igual o Ryan japonês. Esquece, é hora de você trabalhar. Você vai ficar trabalhando especialmente duro hoje como punição. Agora eu tô com milho preso no dente. Tá.
Kelvin Nunes, Deus do céu, mas não, Christian, cala a boca. Não, sem esmagação de rata. Para, isso aqui é um canal cristão, já falei 30 vezes. Para com isso. Ah, isso deve ser o suficiente. Puta merda, mas que fela da puta. Ei, jovenzinho, eu acho que você merece uma folguinha. São crinjones. Olha, não sou jones assim, mas sim, são crinjones. Na verdade, não chamo isso de crinjones. Eu tenho até um pouco de vergonha, porque eu sou crinjão, tá ligado? A filha da puta tá aqui com um pouquinho de chá. Hum? O que aconteceu, Cruz? Deu uma travada? É agora que eu vi, deu sim. Ai, meu Deus, isso não é um bom sinal. Isso não é um bom sinal, crianças. Oh, boy. Lá vamos nós. Deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidinho. Um minutinho, seus putos. Isso não é um bom sinal, caralho. Tava tão bom ultimamente. É, teve as quedinhas mesmo. Mas já, se acontecer de novo, me falem, galera, por favor, tá? Distinguished gentleman. Look at the way he's sitting. Yes, very distinguished. Uhum, I see. Só ver uma ondinha aqui rapidinho. Pá, não tá certo. De boa. Se acontecer de novo, me falem, galerinha, por favor. Vambora. 10 e 18? Obrigado, Marcos. É, ela ouviu, né? Ela me ouviu. Obrigado, já tô indo aí. Naquela noite foi meio que... O escurecer daquela noite foi... É, como é que é o nome? Foi muito parecido com hoje, né? Já faz 10 anos. Ah, teve um... Eu não vou falar, né? O terremoto de Tóquio. Eles estavam ainda reconstruindo quando eu comecei a escola. É, eu ainda era um pirralho, então a minha memória é meio ruim. Meio... É, estranha. É, não, eu não tenho certeza o... Eu não sei porque eu tenho um sonho tão vívido dessa época. Essa old school tag. Como é que é? Que old school tag, Kelvin? É a última dungeon? Acho que não, viu, Zaco? Eu não lembro, pra te falar a verdade. Isso foi... Meu Deus, reclamão. Olha, vai se fuder, hein, Kai? Ih, fudeu. Hum? Tô perseguindo o iPhone. É, pente. A Kuro é a Shiori? Mas ela tá tentando fugir de alguma coisa. Ah, sim! É dos jogos velhos que eu jogo, Kelvin. Normalmente dos jogos que eu jogo é quase tudo velho, né? Mas vocês são jovens, louzeiros e frifaieiros. Só que é a repetição que eu não vou ler. Será que é? Oh, seu chá tá ficando frio. Peço desculpa, posso sair rapidinho? Tem uma coisa que eu preciso resolver. Tá, vai. Ainda tem tempo. Ainda tem um pouco de tempo no teu turno, mas eu vou te dar o pagamento cheio. Você sabe que eu sou de boa. Muito obrigado, até depois. Olha, Kai, vale a pena jogar, viu? Doom na calculadora. Eu quero um dia jogar Doom numa plataforma. Eita caralho. O Doom numa plataforma estranha, tá ligado? Eu nunca joguei. Eu não sou jovem assim, você é jovem, lolzeiro e frifeiro. Frifaeiro, senhor Cruz, não minta pra mim. Kelvin, ou Rabbit, vai tomar teu cu, hein? Farofeiro é bom. Farofeiro todo mundo é, né? Não. Cai fora. Ah, cruce de novo. Shuri? Não, Satanás não, é a cruce. Mas que diabo? Que porra é essa?
Pô, me ajude. Você ganhou um alho, Sr. Sans? Au! Eu acho que agora começa a primeira dungeon. Onde é que eu tô? Ó, a cruz aí no fundo. Boa música, gente. Boa música. Isso é verdadeiro. Caralho. Não, que caralho, cara. É cruz, mano. Eu lembro agora. Eu lembro desse lugar. Aquele bagulho vermelho que apareceu. Então os monstros e ela. Você não pegou um alho, ô Sanji? Puta merda. Shori, onde você tá, Shori? Por favor, me responda. Isso é uma surpresa? Finalmente gameplay, sim, Vitor. Finalmente. Nunca pensei que ia ver você aqui de novo. Fique séria, seu puto. Como é que o senhor está? Ou é boa? Vocês chegaram num jogo muito merda, viu? Mas a culpa não é minha. A culpa é do pessoal que escolheu, viu, brother? Qual é boa aí, seus putos? Eu ia te ver de novo, Tosaka. Eu esperava que a gente só podia continuar se encontrando normalmente na escola. Hiragi, o que diabos é... O que tá acontecendo aqui? Quer dizer, onde a gente tá, mas... Eu já vi esse lugar ontem também. Shiori, onde ela tá? Então você recuperou sua memória? Yosako. Não. Você ganhou água do Mano Jota. Não, Vitor, cala a boca. Agora, dá uma respirada e escuta bem. Esse mundo existe lado a lado com o que a maioria das pessoas chama de realidade. Aqui é o outro lado do mundo, digamos assim. Onde o que a maioria das pessoas nunca vai ver ou sentir. Aqueles que conseguem ver são chamados de eclipses. Mano, o Jota é quem? Eu acho que é o Jesus, senhor Léo. E como é que tu tá, meu Nico? Eclipse? Quando o eclipse se forma, um portão abre e começa a se enfiar no mundo real, né? Infelizmente, você e Kurashiki foram puxados por ele. Eu não entendo. Que diabo? Como é que isso é possível? Não é surpreendente pra... Não tô surpreso que você não entenda. E não precisa... Você não precisa fazer isso também. Por enquanto, se acalme e vambora cair fora. Eu tenho que continuar. Como é que é, Vitor? Merda, cuidado. Capetinha. Pix, fala aí, meu brother. Qual é o bom, meu amigo? Obrigado pela ride, viu? Eles são chamados de Greed. Ganância, né? E são os habitantes do Eclipse. Eles andam por aí sem objetivo, instintivo, atacando os humanos sem um foda-se, tá ligado? Jogo esse aqui é Tokyo Xanadu. É um jogo que eu odeio, mas o pessoal quer rever eu jogar, então... Né? É um persona da Falcon, o Pix, basicamente. Ela provavelmente tá fudida, né? Eu preciso achar ela assim que possível. Porque... eu vou me livrar deles. Fica fora do meu caminho. O que que isso acaba acontecendo comigo? Merda, eu realmente sou tão inútil assim? Foda-se. Eu não vou ficar só sentado aqui e aguentar essa porra. Você quer, pô? I am art. Art and tal. O velho monetizar o sofrimento, sim. Só que esse aqui é bunda, tá? Ele é bem bunda. O cara vai morrer de ataque cardíaco? Não, cara. É muito Burger King isso que faz, viu, cara? Jorge Jesus. Tem um treinador chamado Jorge Jesus. Opa, Wife 2. Não, fiz. O poder sempre esteve dentro de você. Olha só. Ai, namorado, muito meme o cara chamado Jorge, chamado JJ, Jorge Jesus, tá ligado? Não, Léo.
um trouxa pra você. Agora, clame o poder para você mesmo. Começa aqui e agora. Dá pra puxar uma espada do peito, tá ligado? Eu não lembro. Você pensa que a senhora aumentaram o preço de jogos de PC em alguma região. Então a gente tá fudido, é isso? O que você quer dizer, Omar? Mais fudido ainda, né? Essa luz... grito! Uma pergunta. Alguém reconhece essa arma de algum jogo da Falcon? Alguém lembra? Um Soul Device? Então você é um usuário também, crack. Eu não sei que porra é essa, mas vambora! Não? Ah. É a arma do mesmo carinha de Zwai 2. Tá, agora o gameplay começa. Obrigado, Obama. Argentina, Canadá, Chile, Colômbia, Japão e... Japão também vai aumentar mais ainda o preço? Jesus. É um socador de lâmina? Não, cara. É de Zwai 2, mano. O que vocês estão... Que porra é essa, cara? E o que é isso? E como é que eu sei usar isso? É um Soul Device. Basicamente é o poder que é necessário pra lutar no Eclipse. Yu-Gi-Oh! Olha, seria legal, Vitor. Seria bem maneiro, mas não. Como o nome implica, tá ligado, ligado à alma daquele que usa. Nunca esperei que você... Que um tão complexo ele aparecer assim do nada. E o que caralho é você? Não sei o que você tá falando, irmã. Mas eu realmente preciso da sua ajuda agora, Hiragi. Essa arma, esse mundo, eles são muitas coisas que eu não entendo ainda. Mas pelo menos, você parece saber o que caralho tá acontecendo. Então por enquanto, eu preciso da sua ajuda resgatando a Shiori. Por favor? Okusaka. Tudo bem. A gente já gastou muito tempo aqui, vambora. Obrigado, te devo uma. Aquele meme dos caras bombados apertando a mão, tá ligado? Kurashiki provavelmente tá no centro do labirinto. Vambora. Ok. Obrigado. A gameplay começa. Onde tá? Tá essa aqui? Tá. Que porra é essa, Zaku? Oi, baby. Isso é uma piada com Persona 3? Deixa eu salvar por precaução. Cara, então, que já falei. O início é foda. Não, a Argentina tá... Acabou o jogo na Argentina, Omar. Agora é pirataria só lá, tá ligado? Porque, vamos falar a verdade, lá a economia tá fodida também, né, cara? E lá nem tá tão pobre quanto aqui. Só que, tipo, aqui a gente consegue se virar ainda. Lá a galera tomou no cu, tá ligado? O Street Fighter 6 já tá sendo lá com um preço absurdo. Agora os jogos da Sony vão ser incompráveis lá. Aí depois o nego reclama da pirataria, né? Preciso matar, sim. Mas tem que falar uma coisa. A música é muito boa, cara. A música é muito boa. Olha, Vitor, isso é uma boa descrição da música. Sim, Marco, fodeu. A Argentina agora vai voltar à era da pirataria. E algum puto vai vir defender a empresa ainda, quer ver? Certeza, cara. El Capetones. Novos inimigos. Eles são do elemento de vento. É melhor você lidar com eles no redor. Elemento? Sim, no Eclipse tudo tem o que é conhecido como elemento. Fogo, vento, aço, espírito e trevas. Esses são cinco elementos que interagem uns com os outros de formas opostas. Esses atributos existem em tudo aqui, incluindo os grids e os soul devices. Interagir quer dizer que tem afinidades entre os elementos? Correto. Parece que o soul device é do poder do fogo, fazendo ele forte contra vento. Puta que pariu, voltou o elemento coração. Não, cara, esse aí não. Não seria muito poderoso, seria o melhor de todos. 32, mano. É muito desumano essa porra, viado. O mundo tá fudido, coisa. E assim, lá não é só o jogo que tá caro, é a porra toda, né? Uma coisa, não sei se vocês estão percebendo, mas o gameplay, apesar de ser action, ele é bem mais lento do que YS. Ufa, alguém, a gente conseguiu.
É melhor aprender a tirar vantagem dos elementos, né? Por enquanto é melhor a gente continuar na frente, definitivamente. E não se esqueça de que você aprendeu. Tutorial. Engraçado que até o ataque aéreo dele é igualzinho no maluco de Zwai. O moveset dele é todo isso. É, no normal, foda-se. Eu acho que isso melhora só drop, não é, o Christian? Se eu não me engano. É, da melhora drop. E assim, é melhor não ignorar pra dar mais dano, né? Cara, eu não duvido não, viu, Vitor? Eu não conheço nada da Argentina não, tá, negada? Não quero falar que é real ou não, mas... eu sei que lá o bagulho tá feio. Muito feio. Eu já comentei várias vezes. Ih, gordão. É, que caralho é isso? Um orc. Orcs são muito fortes, mas habilidades à distância são super efetivas contra ele. Só imagine você projetando seu poder pra frente. Tem certeza que você consegue fazer isso. Entendido. O que eu tava falando? Ah, é. Do Street Fighter 6, que lá vale tipo um... tá valendo tipo um salário, tá ligado? Um salário não. Tá valendo um mês de aluguel de um prédio de uma área considerável, tá ligado? Consideravelmente nobre, no caso. Pronto. Enquanto eu tô... Não, esse jogo, ele é muito zoai. A arma dele é todinha do Zoai 2, cara. O cara do espadão, era o Nerdola, não? Qual era ele, Christian? Eu não lembro. É, habilidades à distância? Não sabia que isso era possível. Sim, são especialmente efetivos contra inimigos distantes e inimigos fracos contra golpes físicos. Use elas quando a situação pedir. Tá. Ambrosia. Eu não lembro, porra, Cris. Tá pior do que eu, cuzão. E aí, cara, tá tudo joinha pros senhores aí? E aí, Raoni, como é que tu tá, meu nego? Tudo joia? Ah, nice. Olha, Zaco. É culpa dos senhores, vocês voltaram nisso. Mas o gameplay não é ruim não, tá? O Beto, não, para, lembra dessa porra não, cara. Para com essas ondas de comida enlatada, cuzão, meu Deus do céu. Ah, qual é o ataque dela à distância? Ah, é, laser. Nada interessante acontece nesse jogo, mas o gameplay eu ainda não acho ruim, cara. Sem meme mesmo. Ele falou Bazinga. Não, ele falou Stinger, tá? Pelo amor de Deus. Não é Bazinga não, tá? Salsicha vegetariana? Cara, eu já comi um cachorro quente vegetariano. Vegano, né? Não vegetariano. Não é uma merda. Que um brother comprou. Não é ruim não, mas... caro demais. Exatamente, Christian. Exatamente. Isso é muito triste, cara. Resurrection. Não, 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 lobo. Quem você tirou? Você tirou um Friendler. Normal. Por que eu coloquei Friendler normal com uma ênfase no normal, tá ligado? Tipo, é só o Friendler, tá ligado? E aí? Level up. Uma coisa que esse jogo faz um pouquinho melhor do que YS, os mais modernos, é claro, é que ele é menos frenético, tá ligado? Ele é menos soca botão e mata todo mundo e foda-se, tá ligado? E aí, Wolf? Cala a boca. Como é que alguém percebeu a cor da camisa dele, cara? Eu deixei ele azul pra mudar um pouco, tá? Raramente ele usa uma camisa de outra cor, né? A maioria das vezes é rosa.
Tem uns emotes que ele tá de verde também, e um de laranja, se eu não me engano. Que era o de interrogação dele. Buzinga. Não, não é buzinga, cara. É Mazinga Z. Multiforme, né? Morreu. Power Tunic. Mano, é dele? Ah, é dela. É, melhor. Você tá morto? Não, meu Deus do céu, cara. O Frender tem várias formas, mas é não. É tipo um Kamen Rider, tá ligado? É tipo um Kamen Rider, só que degenerado. Enchim. Corre. Corre por quê, cara? Não, urso, pelo amor de Deus, que isso? Ah, um orc gordão. Escrid, você praticamente é uma forma mutada e muito mais forte. Derrote ele e a barreira irá cair. Coxim. Não, coxim... não parece legal, tá ligado? Ô, caralho. Não tinha um sistema de Locom? Acho que não. Tem. Obrigado. Pinga, sim. Lembra sempre o... Como é que é? Qual é o nome do Jojo, cara? Que ele manda o dedinho lá do Star Platinum, tá ligado? Parece as coxinhas, mas essa é a questão? Gift Cube. Tá. Nonono Zaku. Dessa vez foi um alho guineiro. E agora que eu vi meu HP, mano. Tô me dando demais. Starfinga! Sim, sim, esse mesmo. Eu lembro do joguinho de luta. Portão. Eu ainda acho o sistema de dungeon desse jogo bem legal, tá ligado? O foda desse jogo é que ele é potencial jogado fora. Tem um jogo bom aqui. Só dá embaixo de muita merda. Teremos o 2. 2 o que, ô Rebis? Como é que é, Kelvin? Ah, é o save point. Precisa você pode usar meus iPhone pra ativar relíquia, blá. É tutorial. Relíquia é só save point, tá? Eu duvido muito que tenha, cara. Eu duvido muito que tenha, sem brincadeira. Não porque o jogo seja só porque eu gosto do jogo e tal, tá ligado? Mas mais porque... Como é que eu vou explicar? O jogo não fez o boom que eles queriam que fizesse, né? Eu pensei que ia ter roupinha pra equipar, mas eu acho que tem que comprar, né? É porque eu pensei que essa versão EX já veio com a porra toda, Christian. Eu sou burro, tá visto? Kelvin, não. Mas tem biquíni, tem. Claro que tem, porra. Pelo amor de Deus, já vi um JRPG sem biquíni? Hoje em dia? Como ajuda meu irmão que consegue viciar em Pokémon Unite? Justeca. Você leva ele pra almoçar, tá ligado? Bate um papo legal com ele. Aí você pega o Switch dele e joga no lixo. E não deixa ele encostar no lixo mais. Ele joga no celular? Joga o celular junto. Joga todos os eletrônicos da casa fora. É mais safe, tá ligado? Faz ele parar de jogar isso. Tem também um Picard e um Adol que tu pega pra ficar no bracinho dos personagens, né? Cold Steel também tinha essa porra.
tinha que ter um óculos do 4 do pra colocar nele, tá ligado? Up, por que você me assusta com essas porra, Up? Yuri! Hum? Não se preocupe, ela tá viva ainda, só inconsciente. Ufa, é... Marco 10 e Shori, a gente vai... Cai fora, Tokusaka, pra trás. Cruci Power. É, exatamente, não tem que jogar ele no lixo, é só os eletrônicos. Menace Ogre, Elder Greed. O que caralhos é isso? É um Elder Greed, o mesh desse lugar. Se a gente puder derrotar ele, a gente pode parar o eclipse de crescer. Entendi, então a gente só tem uma opção. Matar ele. Bora, Hiragi. Oh. Ih, botou errado. Tô errado. Socorro. Opa. Tá morto. Não morreu? Não morreu. Ué? Ops. É aqui que... Como é que é? Ah, tá. Ah! É. É, ultimate ataque, fodão e foda-se. Keita, meu brother, como é que tu tá, seu puto? Olha, agora agora é jogo que você vai gostar, é o waifu cheat, tá ligado? Usa o tutorial de poder amizade, isso aí é o jogo inteiro, cara. Já era. Tutorial de treino é tutorial de ser burro mesmo. Tá tudo bem. Maluco! Meu gabo maluco! Maluco pupo! A gente conseguiu? Sim, ele morreu. Isso deve resolver tudo. Isso é... É a convergência do eclipse. Vamos voltar pro mundo de verdade. Missão completa, mais ou menos. O boss foi de Wakanda... Ah, como é que é? Wakanda Forever deitado em pé, não sei. Não! Não é pra comemorar, Keiter, porra! Nunca é pra comemorar o waifu cheat, para com isso! Foi de manga com leite? Eu não tinha ouvido, mas isso faz sentido. Onde a gente tá? Essa é aquele, aquela rua da Brick Alley? Sim, tá de noite. Pelo menos a gente conseguiu voltar, né? Exatamente, Christian. Mas com a Wakanda Forever dá, cara. Rabbit, vai se fuder, meu irmão. Tu vai se fuder. Vá. Pilote o GP03. Derrote o gato. Soromon. Cara, tinha que ter um inimigo chamado Gato, né? Aí eu falo, Soromon, yo, Orewakai, tekita! Onde eu tô? O que aconteceu? Você tá bem? Ela só tá cansada, ela vai estar de boa.
Porra, Léo, olha só. Tua namorada não tá errado não, mas não é pelos gráficos, viu? Graças a Deus não é os gráficos. Ela não morre não, Up, infelizmente. É, isso é bom de saber. Boa, eu tava preocupado contigo. Olha, a Nina é shit tier, vamos falar a verdade, cara. Ela não presta pra nada. É, mas que diabo? Você tá machucada? Não? É, então foi você que me salvou, pô? Sabia que você ia me ajudar. O que você tá falando? Imbecil, claro que eu vou te ajudar. Não, olha. Eu não vou negar. A direção de arte desse jogo é meio... Mas os gráficos são bonitos, eu acho. É, isso já resolve as coisas. Mas os eclipses estão acontecendo mais e mais ultimamente. Tô começando a ficar preocupada. Aonde a gente está? O que tá acontecendo, né? Não, sem Pantsu. Não dá pra ver Pantsu nesse jogo. Seu Hentaiaru. Não, Keita, sem hehehe. Ih, primeiro capítulo acabou. Bem, gente, esse foi o Toco Xanadu. Espero que vocês tenham se divertido, gente. Então, a próxima live a gente vai começar um jogo mais legal. Provavelmente vai ser Armored Core 3, tá? É isso aí, falou. Falta só 35 capítulos agora. Olha lá, vai se fuder, cara. Salvar? Isso daqui é a parte estranha. Agora fudeu. Agora vem o fluff do jogo. É a meia-noite do dia 18. Então foi... Ontem. Onde vocês estavam ontem à meia-noite? Fluff sim. Fluff pra caralho. Ralf Schumacher. Quê? Poderia dar errado? Tudo. Repetir, agora você tá me assustando. Como é que você sabe disso, cara? Fluff é exceção de linguiça, Cruz. Tipo... o que Persona faz pra caralho, tá ligado? Quem é você? Você tem uma roupa legal, irmão. Ele é cristão, tem uma cruz, viu? Tô ligado, sem querer, né? Right Shroud. Você vê a interrogação. Não tem erro. Não, Raoni. Você conseguiu um? O RX-79 Frendner. O maluco manda um pra porta, a porta abre, tá ligado? Como é que é, Keita? Outro portão? No entanto, esse aqui... é a lendária cruz do seu seringuejo. Assim como eu suspeitava, eu devo investigar mais a fundo. A roupa dele é legal, eu vou poder usar a roupa dele? Espero que eu possa. Eu nem lembrava dessa parte do jogo, sem zoeira. Ou isso é da versão nova? Ah, então tá explicado. Por isso que eu não lembro. Nenhuma presença hostil detectada. De qualquer jeito. Pós-game? Não, pós-game não, pelo amor de Deus. Mas a espada é legal. Não importa, essa é a minha missão. Se isso for a minha missão, que seja. Capítulo 1, Side Story, White Shadow. Sombra branca. Cocaína. Tá, equipamentos. Arc Legos. Arc Legos, nome idiota. Olha, Keita, vamos... assim... pera aí.
Ah, a luz ganha de tudo. Mas o que eu ia falar, ok, vamos ser sinceros. Ninguém é adulto quando você pega um graveto e fica fazendo, tá ligado, assim. As minas adoram quando você faz isso e imita o Guts de Berserker. Que porra é essa, Raoni? Ué? Ah, eu tô paralisado. Pronto. Ops. É uma verdade negada, viu? Nuts from Zerg. Não, Zerg não, cara. Zerg é coisa de Scrub. Não, eu sou um pouco forte, né? Sim, um pouquinho forte. Eu nem que eu sou bem forte. É o filme Xanadu? Tem um filme de Xanadu? Xanadu é uma cidade perdida, não é? Tipo YS, Atlante, dessas porra, né? Skill issue? O que é skill issue, cara? Eu sou forte pra caralho. Olha isso. Esse maluco é forte pra caralho. Eita, cacete. Isso é estratégia, cara. Isso é estratégia. Será que os itens que eu pego com ele vão ser... Não, não deve ser levado pros outros, né? Deve ser gastado só com ele. Musical? Mano, quem é o filho da puta que olha uma cidade perdida e fala musical? Cacete. Ele manda vibe check com a mãozinha, tá ligado? Ai, meu Deus. Caralho, a gente disse infinita? Ai, obrigado, Keita. Obrigado por passar pano. Quer dizer, por falar a verdade pro pessoal aí. Eles não entendem do jogo, Keita. Tá de boa. Ah, apertei o botão errado. Joguei todos os toques da Duca desde criança, mano. Essa é a diferença de um fã e de um fanboy. Fã e não fanboy, olha, fanboy. Acho que fã de Toxando é uma palavra muito forte, não deve existir isso, tá ligado? Ih, deu outra travadinha, gente. Deu outra quedinha assim. Pô, isso vai voltar, cuzão. Gente, eu peço mil desculpas por essa travadinha, cara. Eu vou perturbar o pessoal da internet de novo, porque tinha parado, né? Agora voltou. Se acontecer de novo, por favor, me falem, tá? Eu vou guardar aqui os horários. Ah, deu uma travadinha mesmo, vem agora. Rabbit, cala a boca, Rabbit. 2,55. Foi 10 e... Não, foi 9,14 e 22,55. Beleza. Teta. Tem mamilo desenhado, é impressão minha. Não, isso aqui não. Tem um mamilo desenhado ali, é meio macabro isso, né? Mas tudo bem. Não! Porra. Dano. Como é que é, Rabbit? Isso é legal, não vou negar. Isso me lembra Nibelung Velest, tá ligado? Não deu tanto dano assim. Ah,
Ui, eu tô morrendo. Mano, esse tornado não pega na frente só dela. É, tá um pouco skill-ish isso aqui, viu? Meu Deus, como é que eu escapo disso? Morreu. Olha aqui, ó, vai se fuder, mano. Muita roupa. Esse aqui é um homem, eu acho, cara. Lembrou um meme? É, também lembra, né? Mas eu acho que lembra mais. Eu não sei porquê. Sempre que eu vejo a Valkyria com aquele arcão, eu me lembro, sei lá, de um cara usando uma flecha estupidamente grande, tá ligado? Falando em Valkyria Profile? Rafa, como é que tá, seu puto? Como é que tá, meu nego? Olha, já tem a Dolchan lá no Neptune, não precisa de mais disso, viu? Homem com mamilo puto. Quê? Isso é uma mulher? Eu não sei, eu realmente acho que é um homem, tá ligado? Ah, então foi tu que perguntou de Mary Skelter mais cedo, foi anteontem, não foi, Rabbit? Cara, eu só joguei bem pouquinho na época, mas me parece ser um Dungeon Crawler divertido, é bom? Como assim deu ruim, Rafa? As coisas estão se estabilizando. É, e também, nenhuma das leituras que eu tive foi particularmente alarmantes. Não, não, não do bicho, eu tô falando do personagem, Christian, porra. É, no entanto... Quem foi o filho da puta que fez isso, viu? É, no entanto, a única coisa que importa é que eu continue com a minha missão. O usuário da espada espiritual está começando a fazer o seu tomar ações. E a jovem branca vai com certeza aparecer também. O dado foi jogado, não tem como voltar agora. Eu preciso terminar isso assim que e ver aonde essa mentira vai. Olha, você tem um ponto. Yuri, seu filho da puta, foi tu então? Como é que tu tá, cara? E construção, como é que tu tá também? Como é que vocês estão, negada? Ah, então falta só o C agora, Rafa. Jairo, meu brother, como é que tu tá, cara? Qual é a boa? Obrigado, agora a gente volta pra história normal. Ele foi pra Jeru... Quê? Jeru... O que você tá falando, cara? Você tá me assustando. Que Jerusalém do nada, caralho? Ah, eu tô começando a ficar esfriado, mais esfriado, mas a gente tá começando a querer escorrer, tá ligado? Tem advogados que dizem o contrário, estão em Prontera. Prontera é a cidade de Scrub, cara. Os verdadeiros Chads ficavam em Paion, na caverna de Paion. Pra você nem matar uma boa parte dos personagens, Rafa. Que gif é esse? Eu não sei, é um anime muito merda, pelo visto. Obrigado. Aldebaran, nossa, cara. Eu ficava ali na caverna de pau porque era vazio. Mas uma cidade que eu gostava muito de ir era Komodo por causa da música, tá ligado? Entendi muito bem o GIF? Acho que ninguém entendeu, cara. Pessoas de cabelo duro, parece mesmo, Jairo, parece. Só que eu não entendi o que ele é até agora. Nem não que eu entendo o que o Cavaleiro da Lua é, mas tudo bem, né? É, ai, caralho, é só 5:30 da manhã, meu Deus. Por que eu coloquei meu alarme tão cedo? Ah, é? Eu tenho que ir pro templo ajudar. Rafa, você já sabe, né? A música de Geffen é legal também.
Assiste Exame, você vai achar coisa... Não, pelo amor de Deus, cara, tem limite, tá ligado? É, Tom me pediu pra ir lá ontem. Agora que eu pensei nisso, eu esqueci de perguntar pra ela se ela precisa de... O que que eu faço? Supostamente eu vou lá pra dar uma... Pra ser pago, né? Mas o que caralho que ela precisa de mim tão cedo assim? No entanto, é meio merda, né, que eu tenho que acordar tão cedo. Talvez eu dê uma passada na escola também. Não, Rabbit, para com isso, não. Tem os dois, meu Deus do céu. O que vocês vão fazer, cara? Por que é que vocês me assustam assim, viu? Tô com saca. Pra Chique, que é a filha putinha. Como eu esperava, o Shori tá dormindo ainda. Bem, eu bati um papo com ela ontem, então tá tudo bem. Barulho de estômago roncando genérico de anime. Eu esqueci de comer o café da manhã. Assim como eu gosto muito de viver sozinho, né? Mas tem muita coisa que eu tenho que me preocupar. Quando mandar, fala, hein, Rafa, não esquece. Claro que o Rafa vai me assustar com o GIF, é o trabalho dele, tá ligado? Meme! Como é que você tá, memes? Ó, game ganhar. Ótimo, meme. Vejam os peixes bem, meu. É legal pra caralho. Japão, moment. Faz um tempo desde que eu vim aqui. Pensando bem, a última vez que eu vim aqui foi quando eu comecei meu segundo ano. Cara, depois eu vou mandar ele com maior qualidade lá no Discord e pro Dendi também, que eu mandei uma versão muito cagada pra ele. Aí vocês dão uma olhada melhor. Foi meio difícil, tá sendo bem difícil meio que parar aqui, né? Desde que a Toa virou minha professora. Qual desse jogo, Yuri? Ele é um Persona da Falcon. Só que um combate action, tá ligado? Assim, eu não gosto muito dele, mas a galera pediu pra eu jogar, então... O pedido do povo é o pedido... É isso mesmo. Cara, que porra é essa, Rafa? Isso é VTuber? Que merda é essa? Eu não conheço, não. Cara, o pior de tudo, Rabbit, foi o bagulho que mais teve votação lá, tá ligado? Eu fiquei surpreso. Caralho, Rafa, que gif pesado, meu Deus do céu. Vou ter que dar uma encolhida pesada nele, cara. Mas tudo bem. Vai ficar bem crocante. Bem crocante mesmo. GIF pesa 6 mega, velho. Meu Deus do céu. Ó. Tá crocante. Mas tem buba aí, viu? GIF de 6 mega não dá não, cara. É muito pesado. Você vai colocar esse jogo como opção? Então, Up. Porque eu quero jogar todos os jogos da Falcon aqui, tá ligado? E assim, apesar de eu achar ele um jogo ruim, por causa da história, o gameplay dele é gostoso ainda, tá ligado? Yuri, cala a boca. Yaha! Esse tá vindo do dojo. Será que tem alguém aí tão cedo? Não, que não dá pra ver nada. Olha, dá pra ver. Mas tá muito... Rafa, se quiser trocar, pode mandar outro. Mas manda um GIF mais leve, mano. Ha, ha, ha! Umbrada! Cacique! Karatê! Yaa! Ucho! Ucho! Soco do Bruce Lee, tá ligado? A sua defesa é fraca. Mexa mais os seus quadris. Você precisa mais colocar mais força na sua core. De novo! Ok. Olha, a habilidade tomando teu coelho é legal. Como é que é, Yuri? Olha, eu não vou falar que o Rabbit me pagou 500 mil bezo coins pra jogar esse jogo, tá, cara? Eu juro que eu não vou falar pra ele. É segredo entre eu e o Rabbit isso. Só a Sora, né? Hein, eu lembro que ela tava falando que ela vinha aqui uma vez por semana. Ombrada, faz um tempo desde que eu vi ela praticar, mas a habilidade dela nunca deixa de me surpreender. Os movimentos e reflexos dela são muito melhores do que você espera de um primeiro ano. Bem, também, não parece que ela realmente está se concentrando agora.
Você finalmente chegou? Teve sequência? Como assim, Yuri, sequência? Mas o blockchain da Square Enix, exatamente, cara. Agora eu posso comprar uma coxinha e um sundae do McDonald's com esses 500 mil bezocões, cara. Ou eu posso gastar com microtransação em jogos da Square Enix, que não me dá nada. Tosuke Kokonoi é o véio. Quanto tempo, meu neto? Na boa, é. Pensei que você não ia aparecer aqui... Eu pensei que você não ia aparecer aqui, a não ser que você não tivesse opção. É, faz um bom tempo, né, velho? É, mas tem muita coisa que eu preciso me acostumar desde que eu comecei a viver sozinho. Isso é estranho? Pelo que eu ouvi, você tá muito ocupado, por causa de vários trabalhos. É só um rumor, nada demais. Na cronologia, isso não. Tokyo Xanadu é só um jogo, Yuri. A série Xanadu da Falcon tem um monte, mas nada um ligado com o outro, não. Tem o Xanadu Next, que é o jogo anterior desse, que é muito mais antigo, mas é muito melhor também. E baratinho. E, gente, tá tudo joinha aí? Parou as travadinhas pros senhores? É, de qualquer jeito, perdão por interromper seu treinamento, Sora. Ah, tá de boa. E também, vamos fazer o nosso melhor agora? Fazer o nosso melhor, o que isso quer dizer? Até de boa, nice, obrigado, galera. E novamente, seus porra, desculpa por esses problemas, cara. Eu pensei que tinha finalmente acabado. Um guia de karatê? Eu tô aqui porque a Toa me pediu fazer alguma coisa. É por isso que você precisa se apressar e trocar de roupa logo. Não só você precisa ver, dizer um oi, você também precisa... você tem trabalhado sem permissão da escola. Parece que eu tenho muito a te ensinar, não é? Ah, não. Perdão, cu. Olha, antes que alguém fale, tá? Antes que alguém fale, sim, ela tá descalça. Tá bom? Ela tá com o pé de fora, tá? Tá bom? Tamo entendido? Pé. Beleza? Pé. Tá bom? Pé. Ó, ela também tá com o pé de fora. Pé. Beleza? Beleza. É, o vovô descobriu sobre os seus trabalhinhos. Ele me falou pra te chamar aqui não, e você não podia falar, não. Não pra mim, né? E sua filha da puta. No entanto... No lugar de pagamento, eu fiz o seu café da manhã. Porque eu achei que você não ia... Você vinha aqui direto sem comer, né? Eu tô certo. Mandei outro. Ah, nice, Rafa. Ah, não. O Cruz... É assim, eu fico muito feliz pra vocês entenderem, negada. Mas acredite, me deixa muito puto essa porra, cara. Eu fico muito puto com esses problemas de internet, cara. Puto mesmo. Eu nem tô zoando. Cara, eu tô falando do meu ódio aqui, o maluco da sub. Yuri, seu psicopata. Obrigado, caralho. 7 meses já, meu nego. Meu Deus do céu, quanto tempo. E agora o Rafa colocou um gif legal. Não tem puba e é maneiro. 7 meses mais 2 e nada. Você já pensou no nome, Yuri? Já pensou o nome? Espero que você tenha pensado no nome, cara. Eu estava pensando em Epaminondas, mas tudo bem. Tá, os caras dos picos do pé, ó. O pé aí, ó. Up sem gif. Tem um emote de pé, cara? Você sempre faz... Você sempre faz isso quando a Shuri não tá por perto, né? Pra cuidar de você. Sora, vovô, vocês também têm que comer alguma coisa, né? A reunião dos professores de manhã cedo já vai começar já já, então eu tenho que ir. Ok, cuidado. Sim, tome cuidado. Adeus, Toa. Ela tá com o pé de fora ainda. Não, acho que eu também vou... Oh, meu amado netinho, desista, é hora de você pagar. Eu acredito que isso é uma boa oportunidade para dar umas porradas em você, seu Zé Buceta. Vamos se esforçar, com... Christian, você tá me assustando. Você tá me assustando muito, parem com isso. Meu Deus do céu. É emote básico. Eu não vou falar, né? Mas também, né? Ah, o Cruci. Talvez é hora de eu começar a entrar em forma de novo, né? Sosuke, die now. Cadê a ação disso? A ação... Tá, abertura é legal, mas de novo não. Então, Yuri, tem muito diálogo, né? Você pode ver. Você chegou quando a ação tava acabando. E foi a primeira dungeon aqui. Acabou. Ovo... Christian, agora você tá me assustando muito. Outra coisa legal que a Arxis faz
Ela traduz o textinho que o cara tá escrevendo no quadro negro. Na versão original tem japonês, né? Isso a Nis faz bem menos. Então agora, pega essa sentença e sua tradução. Hiragi, você... Você pode ler essa parte original e me falar? Ok. If my wish comes true, I want to become a bard. If my wish come true, I want to become a bard. Eu adoro japonês falando inglês, cara. Tipo, nunca sai legal, tá ligado? É muito raro você ver um japa falando inglês, tá ligado? Na verdade é porque a pronúncia deles é muito diferente, né, cara? Pelo menos isso a gente aqui do Brasil se dá bem. Nossa pronúncia vai pra tudo, né? Ai, eu posso ouvir de novo isso? I lose everything else. Someday, I want to go to the place of memories with him. Muito legal, tá? Muito! Isso daqui foi um puta ponto maneiro. Eu não sei como é que é a versão japonesa, mas isso aqui é muito legal. Tá, isso é legal. Eu só reconheço esse kanji aqui, ó. Tori, tá ligado? O resto não. E o Atachi, mas Atachi não conta, né? Foda-se. Subete também, tudo, né? Kare. Só, acabou. Olha aqui, ó, eu tenho que reclamar. Eu prefiro usar a do Next, viu? Price. If I wish to become a bard... Perfeito. Será que no Japão realmente é assim, cara? Eu falei, caralho, cuzão, ele fala inglês, viado. Nossa, meu. Será que é assim lá? Eu sempre me questiono isso, cara. Mas eu não sei, né? Perfeito. Assim como eu esperava de uma estudante que viveu lá na puta que pariu, né? A sua pronúncia é até melhor do que a minha. Não, que isso? Mas ser forçado a ler tudo na aula é meio que... Todo mundo ficou olhando pra mim? Ah, não é justo, você pode sempre chamar Hiragi. Senhor Gurou, chama a gente também. Não, mas eu acho bizarro que toda a mídia... Tipo, o nego não fala, tipo, ele é inteligente, ele fala inglês, o nego fica... Cara, meu Deus do céu, ele fala inglês, viado. Caralho, cuzão, olha lá, ele tá falando... The book is on the table. Tá ligado? Subarashi, sabe, tipo, é muito, eu não sei, é muito radical pra só falar uma língua, tá ligado? E tipo, não é nem só falar, é entender, ler mesmo, tá ligado? Meme tá foda hoje, meme. E meme, tu não respondeu como é que tá, seu porra? Tá melhor aí, meu nego? Pô, você vai tomar bronca, seu porra. Gurou é... Senhor Gurou é populazão. Tô melhor... Como é que é, memes? Gente, eu não vou com a cara dele. Ele acha que ele é tudo isso só porque ele é bonitão, inteligente e tem cheiro bom e... Ele não joga Smash? Dor de cabeça, se cuida, memes. Se isso continuar, vai no médico, filho da puta. Não vacila não, hein, caralho. Vamos, the boy, senhor César. Como é que você está, meu amiguinho? Qual é a boa, seu puto? There he is here. Já fui todos os médicos possível. Mas se continuar, tem que ir mais em médico, cara. Isso é estranho, cara. Ah, como é que é? Será que minhas orelhas estão me enganando? Ou tem alguém se coçando pra responder? Ibuki, fica de pé. Vê? Eu? Mas eu sou um cara, você nunca chama cara. Considere isso um elogio, né? Como pra devolver todos os elogios que você me faz. Um sushi? Nah, que isso, cara? Merda, eu tô fudido. Pô, me ajuda? É porque eu... Amigos não deixam amigos morrer assim. Ah, tá bom, vamos ver. Uma jornada... não sei o quê. Bababá. A Odisseia? Vamos ver. Eu fiquei entre ele e o Call of Chululu, tá ligado? Mas jornada e tudo mais tem que ser Odisseia. Tendo cansaço de boas? Dia difícil, meu nego, mas ó, dá pra descansar, meu irmão. Vai dormir tarde não, filho da puta. Faz mal pra tu, caralho. Tô avisando, né? E se tu não for descansar, eu vou chorar. Né? Você não quer ver eu chorar, né, seu porra? É um aviso, irmão.
Minha progenitora outrora tinha uma constante dor de cabeça após o tempo de ir devido ao médico descobrir que a dor causou por um dente que pensou... É, também tem essas porra, negócio de... Como é que é aquele dente, filha da puta? É... Siso, não é? Tem essas porra também. Memes, não vacila com isso, cara. Dor de cabeça não é um sinal legal. E também é ruim pra caralho ficar com dor de cabeça direto, né? Vai da minha cultura? Claro que é, cara. Só que você aprende tudo sobre séries de robôs dos anos 80 que ninguém liga, mas eu ligo. Ótimo, excelente trabalho, Book. Sério? Yes! Muito fácil? Você tem que tentar um pouco mais difícil se você quer enganar esse cara. Oh, como é que o Book acertou? Nossa! O meu apontador de lápis é mais inteligente que ele. Oh, que crueldade. Não! Para com isso. É, e sempre, o importante da literatura é explorar todos os tipos de trabalho. É, enquanto você fizer isso, você vai criar uma boa base e conseguir masterizar ela. Isso é verdade, tá, gente? Se vocês gostam de escrever coisa, ter um estilo próprio de storytelling, digamos assim, sempre é importante você ler todo tipo de merda, tá? Não só Big Waifu Tite anime, tá ligado? Leia todo tipo de bosta estranha que você pode ver. Até obras que vocês consideram ruim, tá ligado? Às vezes é bom você ter um exemplo ruim, não ter só um exemplo bom. É, essa é a minha esperança para todos. Vamos fazer essa jornada inesquecível juntos. Um passo de cada vez. Oh, Mr. Goro. Oh, meu Deus, molhou, já era. Não, Kelvin, não, para com isso. Eu estou junto de você a cada passo. Isso foi engraçado, não vou negar. Obrigado, mestre Fag. Mestre, meu mestre. Eu sou burro demais pra ser chamado de humano já, César. Quem te dera mestre? Ah, isso aqui são os status de persona. Tem que ler coisa boa pra compensar. O que você quer me dizer com isso? Que eu não entendo tua piadoca não, filho da puta. Lunch break. Ai, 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 ai. Mano, o seu Goro é muito foda, né? Como ele ousa usar os seus jeitos masculinos comigo? Ah, ele é realmente uma boa pessoa, né? E ele sempre tá explicando as coisas realmente bem. Ele é meio que perfeito também, eu nunca vou ser tão legal quanto ele. Senhor, que é o vão dos irmãos, você vai a mimir? Olha, um beijo em sua nádega, um bom descanso e se cuidem, seu fela da puta. Vai lá, meu irmão. O que o Gohan fez com a... O que, pato? Até amanhã, sexta. Ah, amanhã é sexta, né, mano? Não, amanhã é sexta? Hoje é quarta, amanhã é quinta, porra. Não, peraí. Tô confuso agora. Ah, tá certo, amanhã é quinta, cara. Amanhã é quinta, Kelvin. Meu Deus do céu, não faz isso comigo não, cara. Eu tô perdido no tempo aqui, mano. Sexta é feriado. Ah, eu tô perdido em feriado, desculpa, gente. Pra mim todo dia agora é feriado. Então, ó, feriado é dia de vocês relaxarem, seus filhos da puta. Aproveita. Abusa, se afogue no álcool. Não, mentira, só descansa mesmo. Ele buscou pan. Pato, eu juro que eu vou te jogar do 13º andar, seu filho da puta. Na moral. Não, Grange, para com essa porra, tira umas horinhas pra tu relaxar, seu filho da puta. Senão tu não vai conseguir absorver conhecimento também, caralho. Uma mente cansada não absorve conhecimento direito. Não se matem de estudar, tratem de tirar umas horinhas pra descansar, seus filhos da puta. Porra! Ai, caralho, pegou de mau jeito, meu Deus do céu. Ele vai ser meu maior obstáculo de conseguir o meu high school experience dream. Quem liga? Você tá realmente sonolento, hein, cara? Tu bocejou a aula inteira. Fui forçado a me juntar ao treinamento da manhã do Gramps, do vovô, né? Você vai mimir também, Gramps? Olha, um beijo na sua nádega, seu porra. E trata de descansar, hein, filho da puta. Não vacila não, cara. Tua saúde é mais importante, cuzão. Vai lá, meu nego. Meu frente, você sempre estudar. Duck, não, para com isso. Tem que botar um fone e ficar escutando. Omelete du fromage. Omelete du fromage. Omelete du fromage. E aí você aprende a falar em francês. É.
Durou toda manhã até o início da escola. Não, Kai, para com isso não, pelo amor de Deus. Eu peço desculpa por isso. À toa. Ela tá à toa. Eu não acredito que você me enganou assim, mulher. Bem, eu acho que eu consegui um café de manhã de graça, né? Mas tudo bem. Eu pedi desculpa, né, mano? Mas obrigado também. Sora parecia que ela tava se sentindo um pouco melhor também. Ah, Sora? Ela é aquela garotinha do primeiro ano do clube de karatê, né? Eu conheci ela através do Cole. Sim, é. A gente caiu na porrada um pouquinho. Ela não parecia muito com a cabeça de boa, né? Mas até quando eu tinha... Mas mesmo assim eu tive que defender o tempo todo. Isso é porque você não treina mais, seu porra. Bem, Ela não quis me dizer o que tava errado. Você acha que você poderia bater um papo com ela, Cole, por favor? Se alguma coisa está perturbando ela, é melhor, né? Desabafar. Ah, Duck. Esse é o meu segredo, amigo. Eu não preciso fazer um teste de QI. Eu não sei o que é QI. Fudeu, viu? Tô inteligente demais pra isso, cara. Hoje eu consegui abrir a torneira sem tentar pro lado errado, cara. Um dia você chega no meu nível de inteligência, cara. Se preocupa não, viu? É. Eu consegui passar do Wesker, quer dizer, do Krauser, no Resident Evil 4, cara. Sem tutorial de spray. Eu tive um papo com ela. Eu vou ter um papo com ela, sim. Ah, obrigado, cu. Sim, como estudante sênior do dojo, a sua obrigação, eu acho que a Sora ia ficar feliz também. Não é nada. Faz 10 dias desde que isso aconteceu. Parece que a minha memória já está assumindo, né? Vocês já notaram que as saias de escolinha de JRPG é muito... curta demais, tá ligado? Eu acho que a dona não pode andar, porque senão já mostra todo o útero dela, tá ligado? Mas assim, é o que faz sucesso, eu acho. Bem, ela é uma pessoa totalmente diferente. Sabe uma parada que eu tava pensando? Eu queria comprar um pão de forma sem ser cortado. Não, mas, queria, gente, tipo, eu acho isso estranho, porque... Vamos pensar um pouco sem fanservice, no lógico, né? Eu acho que é curto demais pra ela até andar, tá ligado? Se ela andar, mexer muito a perna pra frente, tá ligado? Fudeu, o nego vê o intestino delgado dela. Mas é aquilo. Eu não gosto mais por lógica, não acho feio nem nada, visualmente falando. Só é estranho. Por que eu queria comprar um pão de forma sem corte? É simples, senhor Christian. Eu queria comprar um pão de forma sem estar cortado. Porque é bonitinho. Só isso, tá ligado? Eu não tenho muitos motivos lógicos pra fazer muita coisa na minha vida, cara. Não se preocupe. Tudo bem, isso resolve tudo, né? Ela tá morta pro mundo agora. Então eu acho que eu vou carregá-la pra casa. Antes disso... Pô, isso aí que o Duck falou é verdade. É que nem aquele queijão gigante. Imagina você pegar aquele queijão gigante. Tá ligado? Deve ser uma sensação muito legal, cara. Pena que aquele queijo compra minha casa, provavelmente. Mas isso não é o caso. Ei, o que você tá fazendo? Irizo. Hã? Hirage? Fudeu. Deram boa noite pra ela. Que? Oi. O que você tá fazendo pra ela? Calma, esteta, irmão. Eu só apaguei a memória dela do Eclipse. Infelizmente não funciona num Wilder também. Mano, eu não falo pra tu fazer isso, Christian. Primeiro, teu estômago vai te matar, tá ligado? Vai sentir uma dor de barriga fudida. E nem dor de barriga de diarreia, vai ser dor no estômago mesmo. E o segundo, tua cabeça vai doer pra caralho. Não, não faça isso, viu, cara? Não faça isso. Se vocês forem comer muita comida, coma muita comida que não seja gelada, senão você vai morrer, tá ligado? Sério, que diabos é você? Aquela porra de Eclipse, esses monstros grid... Não tenta balançar essa porra desse telefone na minha frente mais. Tá bom.
É, eu suponho que eu tenho que te explicar as coisas, né? Senão você não vai calar a boca. Hã? O eclipse. Alguma coisa naquele mundo que... É uma coisa que esse mundo tem que lidar com... umas décadas já. Olha, Lobo, você ganhou mais um Potenquinho? O Potenquim Danoninho? É. Você viu um gate, o que é basicamente uma singularidade que leva a ele, ao eclipse. E os labirintos são lugares onde os mundos se encontram e são infestados com monstros chamados de Greed. Isso cobre os básicos sobre o eclipse. Eclipse? Os portões podem ser ativados por um número de cores. Ah, meu, lá vem merda, cara. Que tu fez, ô? Deixa eu ver aqui. Esse jogo é borderless, graças a Deus. Olha, eu achei adorável. Eu achei adorável, Wolf. Parece um poodle. Era pra ser um poodle mesmo? Eu gostei, cuzão. Eu gostei dessa porra. Eu não vou negar, eu gostei. Eu gostei. E não é um furry, né? Não ficou macabro, graças ao bom Jesus. Ficou adorável. Mas, porra, era um poodle? Aí veio um poodle. Poodle é um cachorro engraçado, porque ele tem cara de idiota, mas ele era pra ser cachorro de gente rica, né, da época. Vai entender. É, os portões podem ser ativados por um número de coisas. Nesse caso, é provavelmente por causa das preocupações da Kurashiki e dos medos que se foram amplificados, causando o que aconteceu. Poodle, não, cala a boca. Não, sem puma, só poodle. Isso tá acontecendo por décadas. Claro, nada disso é conhecimento público. A maioria dos tempos as pessoas pensam que o eclipse incidentais são desastres naturais ou só lendas urbanas. Tem alguns grupos coletivamente conhecidos como Underground, que monitoram os eclipses. That guy likes anime. Yes, I do. Hentai too. Senhor Orbital, qual é a boa, seu puto? Cara, na boa, Wolf, eu gostei muito, cara. Eu não sei como você vai melhorar. Mas se você quiser fazer, não perca. Ó, só não vai perder tempo de sono e de descanso com isso, hein, filha da puta. Logo aviso. Um deles é chamado de Nemesis. É aquele que voa em asas negras, jurado a manter o olho da verdade. Esse é o grupo que eu pertenço. Parece alguma coisa de um mangá, de anime, né? Eu não acho que a minha mente pode aceitar qualquer coisa dessa. Eu falei pra você que é normal, né? E pra ser honesto, eu não ligo se você entende ou não. Tô um pouco me fudendo. Qual é o jeito, Kurashiki? A Kurashiki vai acordar amanhã de manhã e vai ficar de boa. É, só leva ela pra casa. Não, melhor, agora o Duck tá certo. O Fergner aqui é animal. Olha, o Wolf fez um poodle. Eu vou ter que fazer uma raposa, porque o Christian ganhou a porra do Fregner pra viagem, né? Pera aí, eu tenho mais questões. Wildor ou não, você ainda é um amador. É melhor você não se envolver nisso. Da última vez, cai fora. É só um aviso amigável de um profissional. Live tá bom? Olha, teve problemas na internet hoje, viu, Orbital? Mas, de resto, tá fluindo, meu nego. Obrigado pela preocupação, seu puto. Mano, a tá ficando foda. Ela fica me evitando e quando eu tento falar com ela e tal, mas... Será que realmente foi só um sonho? Não, cara, você entrou no cruce e foi parar nisso. Ah, aquele lugar é muito mais... parece mais um pesadelo, né? E ela também tava lá, lutando e tudo mais. Escutar a Sora é uma coisa, mas a Hagerag definitivamente é o topo da minha lista que eu quero falar. Tá. Claro que eu sou um animal. Eu sou um homem primata. Como é que é? Desculpa, eu esqueci a música, Pato. Homem primata, não sei o que, selvagem. Como é que é, cara? Homem primata, capitalismo selvagem. Acho que é capitalismo selvagem? Eu não lembro da música, mas é alguma coisa engraçada, assim. Te vejo amanhã. Tchau, tchau, Cole. Não trabalha muito, hein? Ó, beleza. Olha lá, tipo, olha a altura da saia. Muito estranho, tá ligado? Tchau, Hirage. Até mais. A Hirage vai sair também. Bem, agora é minha chance de falar com ela antes que ela caia fora, né?
Essa música é velha, não é, Pato? Eu tô viajando. É muito estranho ver esse jogo rodando a 60 FPS, cara. Tô acostumado a jogar ele no Vita, né? É. Ai, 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 ai. Ah, peço perdão, Aizawa. Sim, e é o que eu falo, Christian. Assim, eu não ligo dessas porra, tô um pouco me fudendo. Eu quero fazer isso, faz. Eu só acho estranho no sentido prático, né? Não me parece ser uma roupa prática de você botar no universo do mundo do jogo, tá ligado? Mas eu entendo por que o pessoal faz isso. É, você me assustou, porra. Perdão, perdão, porra. Merda, perdi ela. Um problema? Você parece que tá com pressa. É, não é nada não. E você, Aizawa? Tá indo pro clube? Sim, eu tô no meu caminho pro dojo agora. Ah, é. Você é a sênior da Sora, né? No clube de karatê. Você sabe se aconteceu alguma coisa com ela? O quê? Ela parece meio infeliz ultimamente, né? Alguma coisa aconteceu no clube? Não. Não sei. Agora, se você me dá licença, eu tenho que ir. Tá rolando merda, né? Será que é igual o bagulho do Persona... Persona 5? Eu não lembro. O que aconteceu com ela? Dojo, é. A Hirag saiu. Talvez eu tenha que te dar uma checada lá. Cadê? Clube House pro dojo. Tem uma loja? Ah, tá. Dá pra comprar refrigerante também. Cara, a melhor dona até agora é a Toa, porque ela é a Toa, tá ligado? Eu adoro a Toa. Mas a wife vai ter wife melhor daqui a pouco, não se preocupe, Sr. Up. Mas a Toa não é opção de romance, não. Porque ela é prima da porra do personagem principal, tá ligado? Então não é aqui, tem aqui, é aqui. Dojo. Sei, ó. Olha, elas estão realmente ligadas, né? A Moriyama com certeza se esforça muito nos clubes da escola. Olha, parece que a gente tem um visitante. Olha, Cruz, isso não é muito legal, tá ligado? Mas eu gostei dela, o cabelo dela é legal. Até cabelo de Karen, mas ela tem o lacinho aqui, o cabelo grande, o que deixa legal. É, prazer, eu sou baiterado, eu sou a capitã. É, você parece alguém do segundo ano, né? Você quer dar uma olhada no clube? É, os meninos se encontram outro dia, né? Ah, não, eu só tô aqui pra dar uma olhada numa mina do primeiro ano. Ah, explicou a porra toda, né? É, Zé, a senhora mencionou você antes, né? Ela disse que vocês ambos treinaram no mesmo dojo quando eram pirralhos. É, mas faz puta tempo. Eu caí na porrada com ela recentemente e ela basicamente me fudeu. É, isso parece meio certo. Ela é bem habilidosa. É, alguém com talento como ela não aparece direto, né? Olha, Christian, isso é melhor do que ficarem repetindo o texto, né? Então, eu gosto quando acontece isso. Ainda mais quando eu adoro, porque ele não fala. O poder dela é inimaginável vindo de alguém que só é do primeiro ano. Você pode, né? Você nota isso. Sim, eu vi que a família dela pratica o estilo de Ikushima. É uma forma antiga que não muitas pessoas conhecem. Não é tipicamente ensinada na escola, mas todo mundo ficou muito mais sério graças a ela. Os outros membros estão realmente mostrando muita melhoria. Hum? Quanto tempo eu tenho que te falar? Aqui é pra praticar formas básicas. E se os outros iniciantes tentarem imitar você e se machucar? Ah, perdão. Esse clube não envolve só você. Não vai fazendo o que você quiser, causando problema pra todo mundo. É que filha da puta, né? Meu Deus, Aizawa. Ah. Tokusaka, eu peço desculpa, mas eu tenho que... Dá licença. Eu vou também. Eu falo com a Sora outra hora. Muito obrigado e perdão. Vocês aí, seu filho da puta, tá acontecendo? É por isso que ela tá na merda, né? Entendeu? Tendo cuzão com ela. Mano, o clube de esportes são bem estritos, né? Mas a Aizawa parecia um pouco... É, com areia na orelha, né?
Eu acho que a Sora vai ter um pouco de problema com ela. Eu não posso, a luta karatê, ela vai socar minha cara. Tem que ser no outro mundo, que eu tenho o poder da espada chicote mágica, né? Bem, eu falo com ela amanhã, então. O meu turno tá prestes a começar, então eu acho que é melhor ir logo. Ah, é Yukino. Alguma coisa sobre o trabalho de hoje? Ei, sou eu. Olá, jovenzinho. Você tem um momento? Assim? De novo com essa porra de jovenzinho. Não importa quantas vezes eu falo, ela não para. É, você precisa de alguma coisa? Sim, tem algo que eu quero que você faça antes do seu turno hoje. Eu coloquei um pedido no seu Nia. Por favor, dá uma olhada. Ah, no Nia é. Eu vou falar Nia, foda-se, tá? É, por que você não me falou? Ah, esse método é mais certinho, né? A gente não quer que o... Particulars Forgotten? A gente não quer que esqueça Particulars? Eu não sei o que é isso, né? De qualquer jeito, é bem simples. Resolva essa porra aí. Ah, me pergunta o que é. Vamos dar uma checada no fórum, né? Isso é side quest, tá, gente? A quest... O tab de quest contém vários pedidos postados no fórum de Nia. Nia pode ser aberta apertando pra direita ou checando na quest tab. Mas, gente, a gente já tá chegando no finalzinho da live. E eu vou salvar aqui, né? Assim, esse jogo aqui, até que o Vitor falou uma parada que é real. Esse daqui vai ser um bom teste pra ver como é que vocês... Se vocês vão gostar ou não de um joguinho com muito texto, né? Então talvez seja um teste pra uma visual novel da vida, né? É... Assim, eu não vou negar, cara. Esse jogo é ruim. Tá, entenda. Não... Não, a gente tá no segundo capítulo, a gente acabou Na verdade, no segundo capítulo, a gente terminou o primeiro capítulo, Christian. O foda é que tem, realmente, tem muito texto, então, né? Aí é foda. Mas... Deixa eu dar um zushizinho pra gente bater aquele papo melhor. Na verdade... Espere um momentinho pra fazer um pipi amigo, que bebendo muita água tá foda, rapidão. Espera em 10 minutinhos, seu puto. Falem, sim, live da filha da puta, para de parar. Eu estou vendo vocês spamando, beleza, gente? Para com essa porra, seus merda. Vai ser todo mundo preso pela polícia. Bam! Como é que você tá, Bambam? Eu não sei se você viu, meu amiguinho, mas você é o vencedor da Kusuga Roulette do mês passado, viu, cara? O seu jogo foi o pior de todos. Parabéns, seu puto. Dog of Bay teve que ganhar, cara. Mas pelo... Porque eu amo jogo de música, né? Então, fodeu. Pipipupo. Sem pipipupo caca, mano. Isso aí é crime. Em vários países. É o que eu tava falando. Ah, é. O Toku... O Toku Xanadu... Ele não é um jogo... Como é que eu vou dizer? Ele é um jogo ruim. Não entendo errado. A história dele é bem cagada. Mas o gameplay dele não é ruim. Tá ligado? Ele é diferente o suficiente de YS. Is imperial. Right there, start. Porra é essa? Oh my goodness. Here. I'm not drunk. Let's throw. Ixi, eu fico clicando. Eu vou parar de clicar em tudo que vocês me mandam. Eu tô ficando com medo dessas comidas que vocês mandam, cara. Meu Jesus amado. Filha da puta, psicopata do caralho, viu, mano? Cara, na moral, mano, eu ignoro os furry fedorentos, tá ligado? Eu não ligo pros furry fedorentos. Mas o gameplay foi de doer a alma, meu amigo. O gameplay foi... Meio difícil de aceitar, tá ligado? Ainda mais pra jogo de música, que é o que eu gosto tanto. Aí eu fico meio que... Puta que pariu, né? Até gostei dos bonecos, né? Porra, adorei! Na verdade, o velho era legal, né? Porque ele era um cachorro velho. Eu acho que não existe furry velho, assim, né? Então, foi raro.
Mas o resto me assustou. Em especial as idols, tá ligado? Mas tudo bem. Mas tudo bem, né? Mas seus putos, o Tokyo Xanadu, ele vai... é um jogo novo da rotação, né? Como vocês votaram nele e... A voz do povo é a voz... Na verdade não, vocês escolheram onde a gente vai jogar, foda-se. E assim, vai ser um teste legal também pra quando a gente... Ah, um gatito! Você tirou um novo, senhor Ban, olha que legal. É o primeiro gatito que sai, viu? O que eu tava falando? Ah, vai ser um teste legal pra um jogo com muito texto, né? Então, depois dele eu posso até ver o Sakura Taisen e tudo mais. Porque o Sakura Taisen é basicamente ele, né? Texto pra caralho, um pouquinho de gameplay, texto pra caralho, gameplay e por aí vai. Já saiu um? Nossa, é que eu não tava aqui, mano. Foi o primeiro... Não, o primeiro emote dança foi um friend, né? Muito tosco que eu fiz, Christian. Se tu quiser, depois eu te mando lá, cara. Eu adoro aquele emote. Mas ele é muito tosco. Puta que pariu, mano. O friend nem tinha calças ainda, tá ligado? Ele usava, tipo, uma camisa até o pé. Parecia um vestido. Ficou bem estranho. Sim. Ah, eu não notei. Pô, legal, são dois gatitos, então. É maneiro. Esse aqui foi o primeiro que eu achei que realmente ficou legal do Friend dançando. Mas ainda assim é meio escroto, não vou usar, é meio cagado, tá ligado? Mas tudo bem. Mas seus putos, uma pergunta a fazer agora eu tenho. Alguém pra dar raio de vocês? Tengo. E senhor Lucas? Qual é a boa, seu puto? Eu sei que você já tava aí, seu fela da puta. Qual é a boa, meu nego? Cara, Simba, ontem eu terminei. Ontem foi até uma hora quase a live. Aí eu fechei o Armored Core 2, graças a Deus. Graças ao bom Jesus. Então o 3 já tá pra começar já também, né? Já coloquei ele aí, já fiz até a thumbnailzinha dele, tá tudo nos trinks. Vou dar raid na minha cama. Não, faça isso, cara, ela vai quebrar. Não dê raid na cama. Faça isso, cara, ela vai quebrar. Porra, obrigado, outro Fagner. Deixa eu ver aqui um put pra dar raid. Não, sumou não, para com isso. Ah, obrigado mesmo, seu puto. Deixa eu ver aqui. Barababá. Já sei, vou mandar. Ah, o Underground. O Underground tá fazendo artezinha legal. O Underground desenha também. Ele desenha decentemente, não é igual a mim, né? Rede do preconceito platinado. Não, porra, Lucas, aquela ali foi psicopatia, cara. Essa porra aí, meu Deus do céu, cara. É o sumô da minha noite. Não, você sumô, cara. Pare com sumô. Sumô não. Para com isso. Mas seus putos. Deixa eu fazer uma agradecimento da noite, né? Primeiramente, brigadão ao senhor Rafaelo e o senhor Pixélia e o senhor Lobo pelas raids. O senhor Cesaritos e o senhor Ryugitos e o senhor Lorde Yuritos. Pelos resubs, seus putos. Obrigado, viu, gente? Meu Deus do céu. Deixa eu ver mais o que. Mão. Geral. Meu Deus do céu, Vitor. Do nada isso. Deu outra quedinha, o Chris. Eu vi aqui. Eu vou falar com os caras. Obrigado, meu amigo. Mas deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui o chat. Ó. Obrigadão ao senhor Marquitos. Por ficar de moderation. O senhor Vilt tá escondido também, esse puto. O senhor Vitor, o senhor Ryugo, o senhor Kai, o senhor Bisteca, o senhor Ban, o Christian, o César, o Cruz, o... Eu acho que são bot. O Jairo tá aí, o Jairo não é o bot. O bot era outro brother. O Kadori, a Kate, o Kuri, a Lady, o Lori, o Malig, o Lobo, o Pix, o Replayando, o Orochi, o Up, o Vizinho, o Wolf, o Maroto. O Grande já foi dormir, né? E todo mundo, gente. Deu mais uma. Tá foda aqui agora. Eu vi. Olha. Vai ter mais Xanadu Feiras, Vitor. Vai ter mais. Mas, pessoal, amanhã de tarde vai ter live, né? Se tudo der certo, eu acho que amanhã não vai ter treta. Então, amanhã... Às 3 horas a gente vê de novo. Eu não lembro qual é o jogo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu confirmar aqui. Aproveitar. Amanhã é Super Robot Wars de tarde. Amanhã é Super Robot Wars e depois vai ser Undernauts. Vai começar um joguinho novo. Mas se os... Aí, caralho. Isso é raro, Vitor. Isso é bem raro, né, mano? Mas tudo bem. Isso é legal pra caralho. Não vou usar. Hora de mimir, sim, você tem que descansar, hein, seus putos. Mas, pessoal, novamente,
Eu agradeço, senhores, a presença de vocês. Espero que vocês tenham se divertido no... Como é que é o nome dele? No Tokyo Xanadu, né? É, ele é um jogo bem longo, então... Vamos que vamos, não é mesmo? Mas, pessoal... Eu preciso fazer um castor primeiro, ou... Eu quero fazer um castor, Guiné, só pra, né? Porra, Orbital. Porra, não se preocupe, Orbital. Sabia que se você não pegar o Gash um dia no próximo dia, ele tem mais chance de vir coisa melhor? É mentira, desculpa. Isso é mentira. Mas, ó, pessoal. Um beijo em suas duas nádegas. Vocês merecem hoje. Vocês merecem nas duas... Não me mande calar a boca, Ban. Eles merecem nas duas nádegas, cara. E acabou. Água? Bebeu um pouco d'água, tô com sede. Luck, porra é... Que porra é essa, mano? Mas, ó, seus putos. Um beijo pra vocês. Muito obrigado pela presença de todos, galerinha. Espero que tenham se divertido, assim como eu. E amanhã, se tudo der certo, às 3 horas da tarde, Katakana... Cara, daqui vai tomar no teu cu. Seus putos, irei mandar vocês pro Undergrounds. Ele está fazendo desenhos legais. E, gente, de coração, muito obrigado a presença de todos. Não, Orbital, eu que agradeço vocês, viu, cara? E, pessoal, boa noite, um bom descanso e até amanhã. Se cuidem, seus fela da puta. Até. Ah, e outra coisa, que vocês tenham uma quinta-feira do senhor caralho, viu, gente? Um beijo e até amanhã.